Carregamos no peito a estrela que está cravada na história do futebol mundial. Escolhidos a viver um amor que não se compara a nenhum outro. Um amor que participa das minhas escolhas e veste a camisa 7. Prioridade na compra de ingressos. Check-in gratuito para os jogos do Nilton Santos. Convidados com desconto. E até 20% off na Botafogo Store. Isso não é um programa de relacionamento. Isto é Camisa 7. Acesse camisa7.botafogo.com.br e faça parte dessa família. No mundo acelerado de hoje, tudo muda o tempo todo. Mas certas coisas são preto no branco. E não adianta, irmão. É tradição. Quem tem história não se leva pela moda. É gente de verdade. E seja onde for, uma coisa é certa. Eu tô sempre bem trajado. Um escudo que é uma estrela. Brilha, incendeia. Ah, você sabe, é diferente. Original do Rio de Janeiro. Nasci pronto pra mostrar pro mundo inteiro que aqui é Botafogo. É o glorioso, mané. Aqui, a tradição encontra modernidade. Um novo estúdio, com tecnologia, inovação e cenários que valorizam a nossa história. Onde cada detalhe ecoa a glória de ser escolhido. Eu sou Amanda Oliveira e enquanto a bola não rola, eu vou trazer você para dentro do universo do Glorioso. E eu, Antônio Carlos, vou estar junto nessa, fazendo análise e comentário dos jogos. Eu sei o que é vestir essa camisa. Uma nova programação, dinâmica e interativa, com entrevistas exclusivas, desafios e conteúdos para engajar o torcedor mais apaixonado do mundo. Eu, Gabiru, estarei com vocês em mais uma temporada. Abaixe o som da sua televisão e aumente o da Botafogo TV. Venha torcer com a gente. Vai ser daqui que eu, Cadu Macri, vou narrar jogos e lances emocionantes do Botafogo na temporada. De cara nova, essa é a Botafogo TV. Canal totalmente alvinegro e que te deixa ainda mais perto do clube mais tradicional. Eu sou Hanna Santos e aqui você encontra todo o DNA alvinegro. E o papo é de botafoguense para botafoguense. Do campo, eu, Júlia Camacho, trago para vocês notícias, bastidores e entrevistas exclusivas. Torça, vibre e se conecte. Não perca nenhum momento ao lado do Glorioso. Sou o André Silva e aqui é Resenha de Campeão. E eu, Fernanda Maia, não quero perder nenhum detalhe. Você também não, né? Então se inscreva no canal e ative as notificações. Todo o conteúdo na palma da sua mão. Botafogo TV. Aqui é diferente. É isso aí, estamos ao vivo aqui na Botafogo TV em mais uma jornada. Hoje é o Campeonato Brasileiro Feminino, profissional para você, com imagens. Você acompanha Botafogo e Real Brasília, bola que rola a partir das 15 horas, é a quarta rodada do Brasileirão Feminino. E vamos com tudo, as gloriosas que vem de uma vitória sensacional fora de casa contra o Palmeiras por 2-0. Vamos falar muito isso hoje. Antes disso, deixe seu like. Compartilha a live, que é muito importante para Botafogo TV, venha crescer junto com a gente. Eu sou o Gabiru, vem comigo que dá jogo. Ao meu lado, Júlia Camacho. Oi, Gabiru, tudo bem? Boa tarde para você, boa tarde para todo mundo que está acompanhando a gente nesse pré-jogo. Jogo importante, jogo que faz o Botafogo estar mais confiante, né? Traz essa confiança para uma grande vitória que a gente teve diante do Palmeiras. E isso pode mudar muita coisa no jogo de hoje, né? Trazer a primeira vitória em casa é importante para a confiança da equipe também. Exatamente, quase caí aqui. Exatamente, Botafogo e Real Brasília com praticamente a mesma campanha. Uma vitória, uma derrota e um empate, uma vitória hoje é muito importante. Botafogo que acabou perdendo em casa. Mesmo caso do Real Brasília nessas três rodadas. Hoje a quarta rodada já, o segundo jogo. E a gente vai passar para vocês daqui a pouquinho todos os jogos. Botafogo hoje entrando com um time um pouquinho diferente do domingo. Kellen vai começar jogando, já dando esse spoiler, né? Ela fez um golaço e vem entrando muito bem, né, Ju? E a gente tem a versatilidade nesse elenco que é muito interessante. Com certeza, né? Contra o Grêmio, na verdade, né? Aqui, ela não teve sua melhor atuação com o Botafogo, né? Mas contra o Palmeiras foi um dos grandes destaques. Talvez a principal jogadora em campo e com o gol da
Gabi Tacaré também se destacou muito desde o momento que entrou. Mas a gente quer ver esse Botafogo. O Botafogo jogou contra o Palmeiras, a gente quer ver hoje jogando em casa. E, claro, tirando o seu melhor das suas jogadoras. Exatamente. E vamos embora para as escalações, né? Agora 14 horas mais 52 minutinhos. Vamos passar a rodada antes, já que o nosso Bilula pediu, que a gente obedece. Vamos passar a rodada antes. Rodada na tela para você. A equipe do América Mineiro venceu o Avaí Kinderman por 3-1. Hoje, às 15 horas, também tem Grêmio e Palmeiras. Você vai ficar sabendo em tempo real aqui sobre essa partida. Botafogo e Real Brasília. Também América Cruzeiro às 16 horas. Ferroviário e Cruzeiro às 16 horas na Fonte Luminosa. Flamengo e Atlético Mineiro. Atlético Mineiro e Flamengo no Castor Cifuentes. Fluminense e São Paulo no Luso Brasileiro, Santos e Red Bull Bragantino na Vila Belmiro e fechando amanhã às 21h30, Corinthians e Internacional, tá aí a quarta rodada na tela para você e a classificação dos times nessa tarde agradável aqui no Rio de Janeiro. Corinthians em primeiro com 9 pontos, Cruzeiro em segundo 7 junto com América Mineiro, também tem 7, o América com um jogo a mais, Grêmio com 6, São Paulo, Ferroviária e Red Bull Bragantino com 5, Fluminense, Santos, Botafogo, Palmeiras e Real Brasília com 4, Internacional com 2, Avaí Kinderman com 1, Flamengo e Atlético Mineiro com nenhum ponto. Lembrando, os 4 piores caem e os 8 melhores se classificam para a próxima fase. Esse é o Campeonato Brasileiro Feminino A1-2024. É o Botafogo de volta à elite, lugar que nunca deveria ter saído. E vamos agora às escalações dos times, começando, claro, com o Botafogo de futebol e regatas. Tá aí nossas 11 na tela, 12 Michele, camisa 14 Bárbara, 4 Karen, 3 Nalon e meia dúzia Chay. No meio campo a 5, capitã Driele, 25 Kellen, 30 Mayara Vaz e 8 Vitorinha. A 11 é Kellen e a 9 Natane. Tá aí o time do técnico Jorge Barcelos, que tem as alternativas Yasmin, Maria Alice, Bruna, Drica, Japa, Silvana, Duda Basílio, Guima, Luciana Gomes, Vânia, Pamela e Gabi Itacaré. Aliás, a Gabi que fez o gol. O segundo gol contra a equipe do Palmeiras no último domingo. E vamos agora também à escalação do Real Brasília. Time formado em 2019, que tem no gol a camisa número 12, Dida. Camisa 95, Maria Dias. 13, Nayara. 5, Luciana. E meia, Vivi Costa. 19, Huertas. 30, Petra. 18, Pitty. 21, Keké. 10, Ju Oliveira. E 7, Leide Andrade. O técnico é o Dedé Ramos, está aí a escalação do Real Brasília, que também vem de uma vitória, né, Ju? Um time muito interessante, um time tricampeão no lado do Canangão e que se manteve, né? Subiu com o Botafogo e se manteve na primeira divisão. Exatamente, né? O Real Brasília é um time tradicional, né? Lá de Brasília, que, assim, a gente até fala, né? Lá em Brasília, apesar de ter alguns times, né? A gente já até jogou no profissional masculino. Só que o feminino lá ainda chega a ser um pouco mais forte, né? Essa questão da tradição lá, isso é muito legal. E o Real Brasília tem um time bastante qualificado. Não é à toa que subiu em 2020 e se permaneceu, né? Na primeira divisão. Isso é super importante. E nesse começo de ano faz um campeonato muito parecido com o Botafogo. Inclusive, as sequências, além de ter a mesma pontuação e uma vitória, uma derrota e um empate, até a sequência foi igual, né? A primeira rodada um empate, a segunda uma derrota e a terceira rodada uma vitória. Muito parecida, idêntica à do Botafogo. Mas tá na 12ª colocação por conta de saldo de gols, né? Acabou, por conta de, se eu não me engano, perdeu para a Ferroviária. Perdeu por 2-0 em casa. Por 2-0, exatamente. E por isso o Botafogo ocupa, tá melhor colocado, né, digamos assim. E uma vitória hoje faz o Botafogo encostar muito nos primeiros, ali no segundo e no terceiro colocado, que tem 7 pontos, né? O Corinthians está, de uma certa forma, líder, porque tem 100% de aproveitamento. Então, é muito importante a vitória hoje. Além de dar essa folga, né, na tabela e subir bastante, a gente consegue ainda mais confiança para uma equipe que já ganhou isso numa partida muito difícil contra o Palmeiras. A gente já sabia que a equipe era muito qualificada e jogar fora nunca é fácil. E o Botafogo soube vencer muito bem, e não só de um gol, mas sim de 2 gols de diferença. Isso é super importante. Sei que as meninas, o próprio Jorge, toda a comissão trabalharam muito para o jogo de hoje. E eu acho que é aproveitar, tirar vantagem de jogar no Tapetinho, é um lugar onde elas treinam diariamente, então você já entra com uma certa vantagem nisso. E outra, não tá tão calor, hoje o clima tá bem agradável, tava até chovendo, eu e o Gabiro, a gente foi perto do campo, um pouquinho antes do horário, e já tava caindo uma chuvinha ali, né?
pelo visto, deu uma diminuída. Que a gente tá olhando assim, parece que diminuiu, ainda bem, ninguém merece jogar com chuva. Só que o clima tá bem agradável aqui no Rio, tá fresquinho, então não tem aquela preocupação do calor e tudo mais. Então tem tudo pra estar um grande jogo de hoje, claro, sair com a vitória com os 3 pontos, que é o mais importante. Você acompanha aquela foto maravilhosa pro final do ano e vamos embora, gloriosas. Estamos com vocês, também aqui no chat. O Paulo Roberto, Gabito de Sá, o André Bianco, que chegou aqui em primeiro, o Hugo Gomes, Elton Lima, Breno Marra, nossa querida Danusa Bender, irmã da Kellen e da Karen, nossas gêmeas maravilhosas. Muito obrigado para Nanda também, nossa querida Nanda lá de Juiz de Fora. Você que quer aparecer na tela, deixe o seu superchat e vai sua carinha para a tela, mande sua pergunta para a Júlia e ajude aqui a transmissão. E pro Gabiru também. Ele fica me botando nessas furadas, vou botar ele também. Pode mandar uma pergunta que você bem entender, claro, com aquele certo limite. Fabiana Reis, bora meninas! E Cláudio Souza, vamos embora, Botafogo de futebol e regatas na telinha para você da Botafogo TV. Hoje com desfalque, né, Ju? Jordana não joga. Peça importantíssima. Exatamente. É uma das principais peças do Botafogo esse ano, né? Veio num pacote de reforços, né? E que reforço, né? Um baita reforço pro meio de campo. Ela que se sentiu adutor no último jogo contra o Palmeiras. Claro, a gente vai ficar aqui na torcida, provavelmente não foi nada sério, mas é sempre muito bom a gente preservar as nossas jogadoras e tá muito ainda no início do campeonato, tem muito jogo pela frente, então acredito que o Jorge, não só ele, mas a comissão técnica, os médicos do Botafogo, acharam melhor, mais seguro, né, preservar a Jordana no jogo de hoje, então a gente deseja aí pra ela uma ótima recuperação, que ela volte quanto antes, e é bom lembrar, né, Gabiru, depois da partida de hoje, a gente tem uma pausa teoricamente grande, né, vem a data FIFA aí pro time feminino, e a gente consegue ter essa pausa aí para treinos e recuperações para jogadoras que estão paradas, né, nesse período de tempo, ou aquelas que estão voltando de uma certa transição. E a gente só volta a campo dia 14/4, no domingo, contra o São Paulo, fora de casa. Então a gente vai ter esse período aí, tanto para adaptação, para voltar com reforços ou alguma jogadora que esteja no departamento médico, e até para poder treinar mais. Vai rolar a bola, você acompanha aqui com imagens no estádio Nilton Santos. E a arbitragem para você na telinha, Débora Cecília Cruz Correia, auxiliaram Juliana Martins Gomes e Naíra da Cunha Nunes, dupla do Rio de Janeiro e a Débora de Pernambuco. Vai tocar na bola, Natane. Vai começar o jogo, é o Botafogo 2024, já campeão da Copa Rio. E começando aí essa jornada, já na quarta rodada do Brasileirão, A1. Vem comigo, que dá jogo, eu sou o Gabiru, vai autorizar a árbitra. Vai tocar nela, Natana, e vai começar o jogo, você acompanha com imagens. Começa o jogo! Lembrando, o estádio está aberto, você que queira vir apoiar as meninas, fica ali na cobertura, toma água, tá tudo certo, e grite e apoie, que elas merecem bastante. Vai tocando bola a equipe do Botafogo. Bola que chega a Nalon. Comecinho de jogo aqui no estádio Nilton Santos, Botafogo atrás da sua segunda vitória consecutiva. Tentativa de passe à frente, bola acabou passando por ali pela Kellen, voltando com a equipe do Real Brasília. Tentativa de lançamento chegando por ali, cortando de qualquer maneira a Bárbara. Assistindo a equipe do Real Brasília por ali pelo lado esquerdo, chegava por ali a Vivi e tem falta para a equipe visitante, para a equipe de Brasília. A equipe que a gente falou aqui, começou em 2019. E é legal ver a importância do futebol feminino. Não, e é legal também dizer que o Real Brasília, além de subir em 2020 com o Botafogo, ainda conseguiu se classificar para as fases de mata-matas, né? Entre os 8 ali, primeiros classificados. Um baita trabalho do time de Brasília. Vem cruzamento na área, saiu ali, acabou espalmando a Michele. Bola que está viva, insiste o Real Brasília. Jogada pela direita era com a Nayara, saindo em lateral. Posse de bola para a equipe visitante. Lateral ali pelo lado direito. Vai chegando a Maria Dias. Tocando mais à frente. Ela saiu, um tiro de meta. Quem tentava era Keke, apenas tiro de meta para ser cobrado pela Michele. Você que está chegando agora, deixa seu like, é muito importante para Botafogo TV. A nova Botafogo TV. Vem comigo, que dá jogo. Se inscreva no canal, claro, se você que não está inscrito. Participe da transmissão, mande seu superchat. Você vai aparecer na tela aqui da Botafogo TV. Mayara Vaz.
Fez bem a finta, foi puxada, caiu, tem falta, dupla falta, né? Dupla falta lá de trás, a Mayara caindo ali pelo lado esquerdo. Falta para a equipe do Botafogo. Toca por ali, Nalon. Dali para Karen. Já à direita por ali. Bola que volta da Bárbara, chegando até a Michele. É um comecinho de jogo aqui. Lembrando, choveu bastante. Bastante pro Carioca, né? Tome lançamento, tentou Natânia de cabeça. A bola fica viva. Tira a Petra. Kellen passou por ela, Vitorinha. Bola que chega, Adriele. Tá aí a capitã. Tem a Chay mais à esquerda. Vai, Adriele. Volta com a Chay. Chay devolução na frente. A bola não saiu. Tá aí, Adriele. Vem-se embora pelo lado esquerdo. Foi empurrada, passou. Bonita a jogada da Adriele. Sensacional. Vem cruzamento fechadinho. Tava nela, Dida. Jogadaça da Adriele, que tem a perna direita, não tem a canhota, ainda conseguiu passar como quis pela Maria Dias, Ju. A Adriele é uma das... Não é à toa que ela usa a braçadeira de capitã, né? Uma das jogadoras mais experientes do meio de campo ali do Botafogo, do jogo, né? Também como um todo. E que passe da Chay pra ela também, né? Sensacional. Pena que o chute saiu um pouco fraco, porque a Natane tava no lugar certo, na hora certa pra receber a bola e pra marcar o primeiro do Botafogo. Tenho certeza que esse gol não vai demorar pra sair. E é aquilo, né, Gabiru? É o que a Natane falou pra gente, né? Quando ela tá de rabo de cavalo, esquece. É, esquece. É ela. Vitorinha. Kellen. Inverte a jogada até a direita. Pediu, recebeu por ali a Bárbara. Ultrapassa a linha divisória do gramado. Freia. Vai ter que voltar tudo lá atrás com Karen. Nalon. Chay. Passe mais à frente, vai tocando de pé em pé. Kellen, devolução da Chay, acabou batendo na Maria. Vai em cima, Chay. Recuperou pro Botafogo. Kellen, que bola na frente. Bola que chegou pra Adriele de calcanhar. Pra Chay, vai cruzar. Chay no segundo pau. Boa bola, toque de cabeça pra área. Tira em cima da Kellen. Bola tá viva. Mayara Vaz tentou. Botando o peito no chão. Tentou o drible. Chega cortando de qualquer maneira a zaga da equipe do Real Brasília. O Botafogo insiste. Vitorinha volta mais atrás. Bola que chega ao círculo central. Que tabelinha, hein, Ju? Que tabelinha. Chegou o Botafogo, a Chay não desistiu. Na hora do chute, na hora do cruzamento, toque pro meio da área. Salvou por ali a Nayara, Ju. E mais uma vez, né? Chay e Drelli juntos. E vai com você, Gabiru. E vem Botafogo de novo. Tentativa à frente, era pra Kellen chegando por ali. Primeiro a Nayara ia sair pra lateral, agora saiu. E a bandeira não deu nada. Bola volta pro Botafogo, vai insistindo. As gloriosas vão chegando. Nayara Vaz, passe à direita. Vem bola na área, cruzamento. Cortou a zaga, voltou, vem um chute direto, ela subiu, apenas olhou, apenas tiro de meta, 5 minutos, Ju. Só pra complementar, né, mais uma chegada boa da Chay com a Adriele juntas, uma ótima dupla, né, que se conhece há bastante tempo, tem um ótimo entrosamento. E eu entendi que a Natane tava numa posição muito boa pra chutar quando ela recebe a bola. Só que ela viu que a Kellen tava até um pouco mais à frente. E só olha que... o Botafogo de novo, Ju, chegando, você. Kellen tá na área, fez o drible, tocou atrás. Tentativa com o Mayara, vai, já perdeu o ângulo, voltou mais atrás, o Botafogo insiste, só que agora foi jogando atrás, já que o Real Brasília estava todo ali, e a Ju quase não consegue falar nesse comecinho de jogo, que o Botafogo pressionando assim. Muito a saída de bola, né, Ju? Vambora, eu gosto assim, não me deixem falar, vão atacando. Adriele vai inverter a jogada, acabou pegando mal na bola, a bola que volta para a equipe do Real Brasília. Ali na frente está a Ju Oliveira. O Botafogo fica por ali, a bola não sai, Adriele. Retornando com Karen. Tá por ali a camisa número 4, Bárbara tá com ela, de novo com Karen. Marcação por ali da Lady Andrade. Nalon. Vai fazer esse levantamento, preferiu tocar rasteirinho, bola é boa. Que devolução na frente para Kellen, primeira que ela chegou por ali, a Huertas recuperando a bola. E o Botafogo insiste, começa roubando e roubando muito essa saída de bola. Lindo lance da Chay, o passe na frente em cima da zaga, era para Natane. E o Botafogo rouba de novo, não deixa o Real Brasília respirar. Mayara Vaz, marcação toda, você vê o Real Brasília todo atrás, todo no seu campo de defesa. E toma inversão de jogada, Chay. Passe rasteirinho com Kellen. Kellen mais à frente. A bola é para Kellen. Foi bem a Kellen. Deu falta. Chegou no braço com o braço. Eu não acho falta, mas se a arbitragem vai dar todas as faltas assim, tá certa. Eu também não achei. Achei que... Até porque as duas chegaram nesse tipo de contato, né?
Mas enfim, gostando muito desse início, né, de jogo do Botafogo, a gente... era o que a gente até esperava contra o Grêmio, né, jogando em casa, e hoje a gente vê uma postura totalmente diferente, a gente pressionando muito. Acredito que nem o Real Brasília esperava que a gente chegasse nesse volume de jogo, nesses primeiros 7 minutos, então o Botafogo não deixa o Real Brasília respirar, né, a bola ficou no nosso campo de defesa pouquíssimas vezes, e que início de partida da Chay também, tá aparecendo muito, não só na defesa, mas também no ataque. Exatamente, tá em Mayara Vaz. Voltando à intermediária direita defensiva com Karen. Ó, 3.400 pessoas assistindo. Assistindo não, né? 3.400 aparelhos. Cheguem junto no like. Eu sei que é chato. Sei que é chato ficar pedindo, mas o YouTube aceita sim. E você ajuda a nova Botafogo TV, que tá maravilhosa. Hoje já teve transmissão na apresentação do Romero. Você acompanhou aqui com o Cadu Macri e também com a Amanda. E hoje mais transmissões, o Botafogo que volta a campo no próximo dia 14 de abril, né? Vai ter a parada FIFA agora, São Paulo e Botafogo em Cotia, 14 de abril, 15 horas, daquela respirada no futebol feminino, vai fazer muita falta. E hoje você vai acompanhando por aqui Botafogo e Real Brasília. Domingo agora tem o jogo de volta contra o Boa Vista, que você acompanhou ontem também aqui em áudio com o Cadu Macri e o Antônio Carlos e toda a galera da Botafogo TV. Domingo tem o jogo de volta às 18h30. Domingão de Páscoa. Toca na bola da equipe do Real Brasília, tá aí Maria Dias. O passe à direita para Pitty. Na verdade é Keke que tá por ali na marcação da Chay. Keke tentou, Chay chegou no carrinho. Foi bem demais, é escanteio. Escanteio para a equipe do Real Brasília. Um abraço pro Jorge Barbosa, Pablo Camilo, todo mundo que tá aqui com a gente nessa tarde gloriosa aqui na Botafogo TV. Quinta-feira, véspera de feriado. E você com a gente, chove bastante, viu? Você acompanha na agora imagem. Agora apertou mais. Tem bola para a área, tá por ali refresca. A Vivi Acosta. Colombiana, 25 anos, que veio do Santa Fé. Uma das jogadoras que vieram do Santa Fé para o Real Brasília. Lá vem ela, camisa número 6, fechadinho. Olha o perigo, passou por todo mundo. Chegava por ali a Nayara, a bola saiu em tiro de meta. Tiro de meta para a equipe do Botafogo, que vai ser cobrado pela Michele. É a camisa número 12 que vem sendo um dos grandes destaques do Botafogo da temporada. Pegou tudo contra o Palmeiras, pegou tudo contra o Grêmio. Vai fazendo realmente uma temporada sensacional no jogo contra a Ferroviária também do Botafogo, fora de casa. 1-1. Foi bem demais. E tome lançamento. Tentativa com a Kellen. Caiu a jogadora do Real Brasília. Não deu nada. Vence embora o Botafogo. Kellen tentou o passe na frente. A bola no desvio. Vai brigar por ela ali a Natane. O Botafogo pressiona. Conseguiu chegar a Kellen. A Kellen por ali, bola que volta para a defesa do Real Brasília. Olha a dificuldade que tem. Botafogo adiantando suas linhas. Tentativa da Bárbara à frente. Bola fica viva. Tá aí a capitã Andriele. Vai tocando bola o Botafogo. De novo com Bárbara. Jogada que vem lá atrás com o Nalon. Volta a cancha defendida pelo Glorioso. Com o Nalon. Foi-se embora. Foi puxada. Tentou o passe na frente. No desvio da Maria Dias. Bola fica viva de novo, vai deixar essa bola sair. É lateral para a equipe do Botafogo. Nalon tem pressa, bola volta ali atrás. Recomeçando com Vitorinha. Tá aí a camisa número 8. Aqui a nossa maravilhosa Rosiane Nalon. E vem o Botafogo, vem o Botafogo. Mais uma vez a bola fica com Nayara, Kellen briga. Chega na frente, Keke fez o giro, recebeu. Foi-se embora, vem o Real Brasília. Volta ali atrás com Maria Dias. Tá aí a Maria. Prefere voltar tudo ali atrás. Onde está a zagueira Nayara. Inverte a jogada até a esquerda. Pediu, recebeu, Vivi Acosta. Chegou bem na antecipação. A Bárbara apenas lateral. 11h30, 0-0. É jogo duro, é jogo duro. Você acompanha aqui na Botafogo TV. Chega bem por ali a Karen. Tira essa bola, a bola que sai em lateral. Mais um lateral para a equipe do Real Brasília. Lateral que vai ser cobrado ali pela Vivi Acosta. Que vem chegando.
Você acompanha no detalhe da Botafogo TV. Corta mais uma vez a Bárbara. Mais um lateral. Lembrando, você deixa o seu like ajudando muito a Botafogo TV. Também se você quiser aparecer, fazer uma pergunta para a Júlia. Cheguem junto no superchat para aparecer na telinha. Vem cruzamento para trás, olha o perigo. Chega a Vitorinha. Na verdade, era a Kellen que estava lá atrás. Jogou para a irmã gêmea dela, para Karen. Vai saindo tocando bola o Botafogo. Numa zona perigosa. A bola que chega ali atrás vai ter que despachar de qualquer maneira. A Bárbara. Tá Idriele, fez a finta na primeira, na segunda, jogou pra Kellen, linda jogada, foi-se embora o Botafogo. Tá aí de novo Adriele, passe em profundidade, na direita, é bom, vai pintar a bola na área, saiu a goleira Dida, espalma, vem tentar o Botafogo, chute em cima da zaga. Chegou bem demais, no cruzamento na Natane, que cai muito pelos lados do campo, assim que saiu o gol da Kellen no último domingo. Cruzamento ali era no segundo pau, saiu bem demais a Dida, espalmando. Boa chegada do Botafogo. De novo Karen, recomeça o jogo, as gloriosas. Nalon. Bola para Kellen, fez o giro, perdeu a bola e toma em contra-ataque. Karen. Fica de novo com ela. Diga lá, Ju. Gabiru, eu tô com a impressão de que o Botafogo não me deixa falar um minuto sequer. Estou aqui tentando achar aquela brecha ali para poder fazer algum comentário. Mas o volume de jogo do Botafogo é muito bom e muito alto, né? A gente viu aí mais uma grande chance e mais uma jogadaça com a Adriele, né? Tá voando, tá jogando demais. Só que a gente consegue ver um Botafogo totalmente ativo no seu sistema ofensivo, né? No seu ataque. Só que na hora de recompor, é óbvio, o Real Brasília vai tentar aquela bola do jogo, né? O contra-ataque. E tá achando alguns espaços, né? O Botafogo pode fazer essa recomposição, acho que um pouquinho mais rápido. Exatamente. Teve vantagem ali na falta da Kellen lá na direita. Vamos ver uma mensagenzinha na tela. Tem jogadora caída ali, 4 mil... Oh, Sérgio Saldanha, 4 mil assistindo e só 800 likes. Aí não, né, galera? Dedo no like, dedo no like! Às vezes você entra pra assistir o jogo e esquece de dar o like. Então vamos lá, às vezes você esqueceu de dar o joinha, não custa nada, só lá dá um clique lá, ajuda a Botafogo TV, você faz com que o YouTube reconheça que esse vídeo é legal, é bom pra poder entregar mais esse tipo de conteúdo pra você, os conteúdos da Botafogo TV, então vai lá, deixa o seu like, pessoal que não deu ainda, vai lá, e tem a questão de se inscrever também, às vezes você entra e vê, poxa, não sou inscrito, então vai lá, se inscreva, e faça parte dessa família gigante. Exatamente, já tá tudo bem com a Maria Dias. Vem-se embora ela pela intermediária direita, na marcação por ali da Kellen. Volta um pouquinho mais atrás, vai tocando bola a equipe do Real Brasília. Adiantou por ali, recupera o Botafogo, sensacional Natane. Com toda a habilidade, a camisa número 9, grande destaque do Botafogo esse ano. Karen. Vai levando, ultrapassa a linha divisória do gramado, foi-se embora, passe à frente. Bola que chega com a Vitorinha, acabou perdendo essa bola. Recuperação da Pitty. Foi no carrinho. Essa bola é do Botafogo, é isso? Bola das gloriosas. Chegou bem no carrinho ali. A Kellen para recuperar essa bola. E volta o Botafogo a jogar bola aos 15. 0 a 0. Adriele. Tá ali para Karen. Começando o jogo para a equipe das gloriosas. Vai jogar com o Nalon. É isso que ela faz. O Real fica todo no seu campo de defesa de novo. Adriele adiantou um pouquinho, tentou o passe em profundidade, a bola acabou saindo em lateral. E você acompanha também em HD. A comissão técnica falando, as jogadoras falando também no estádio Nilton Santos. O superchat é na tela do Bilula. Daqui a pouquinho Bilula bota porque vem o Botafogo, Kellen vai bater pro gol, o desvio, Dida tá nela. Tinha ali, foi levando. E a Natânia é importante porque ela fora da bola foi puxando a Nayara, zagueira da equipe do Real Brasília. Superchat na tela. Grande abraço pro meu querido Jorge Nunes, grande Gabriel Maceira, nosso Gabiru, grande Júlia Camacho. Parabéns pela transmissão. Um grande abraço, Jorge. Obrigada, Jorge. Um abraço para você. Pessoal aí, ó, que quiser aparecer na tela, só mandar um superchat pra gente que a gente bota ali a sua fotinho, o seu nome e manda o um recado pra gente. Exatamente. Abraço pro Jorge. Tá sempre aqui com a gente. Obrigado pelo carinho, pela sua audiência. Despacha Michele.
bola vai caindo ali no círculo central, tocou no braço da Adriele e foi uma pena, viu, Ju? Porque ela tinha toda a liberdade do mundo. Ah, seria outra jogada de perigo se não resultasse em gol, né? É, a Adriele, sendo a maestra desse meio de campo do Botafogo, é bom demais ver ela jogar e ela estando nessas ótimas condições é melhor ainda. Exatamente. Mas embora a equipe do Real Brasília jogada em profundidade para que quer, a Chay apenas olhou lateral para o Botafogo. Tem pressa a Chay. Nalon, se escutou? Calma, calma. É o Botafogo na paciência, só que agora vai ter que chegar a Michele jogando de novo para Nalon. A equipe do Real Brasília aperta e tem falta em cima da Michele fora da bola. Poxa, demorou um século para marcar, cara. O Botafogo precisa tomar cuidado com isso, porque o Real Brasília já viu que o Botafogo tem o costume de sair com a bola um pouco mais curta, né? Geralmente a Michele faz muito esse trabalho com a Nalon e com a Karen. Então, elas vão tentar, muitas das vezes, pressionar essa saída de bola, já que não estão tendo muita posse de bola, né? Pra fazer alguma jogada difícil, algo do tipo. Então a gente tem que tomar cuidado com isso, ver se tiver muito apertado, vai na base do chutão e vambora. E vem Botafogo, quem sabe agora no cruzamento pra área, passou, tira a Nayara mais uma vez. Olha, a Nayara já tirou umas 4 bolas por ali, vai fazendo a partidaça, a zagueira do Real Brasília. Que o cruzamento era sensacional, era pro meio, Nayara chegou e vem Botafogo de novo. Kellen, de novo na paciência, tocando bola. Vem pela direita, por ali a Bárbara, jogando pra Kellen na frente, bola que volta pro Botafogo com Karen. Nalon. Vai tentando passar por ali, foi levando a Nalon, saiu com bola e tudo, conseguiu a falta. Keké chegou por ali, tem falta, falta para a equipe do Botafogo. Não gostou ali a árbitra. A Débora Cecília Cruz Correia, de Pernambuco. Parece que o técnico do Real Brasília ficou reclamando, né, sobre a questão do lateral. E ela fez um gesto tipo assim, chega, sem conversa. Chega. Vem Botafogo, jogada para ele, foi puxada a Mayara, tentou o passe na frente, tem falta aqui atrás. E foi muita falta, Mayara Vaz tentando aparecer agora um pouquinho pela direita, ela que começou o jogo mais para a esquerda, já se movimentando bastante. Falta para o Botafogo, Ju. É árbitro assim, é porque não dá para reclamar e nem elogiar o árbitro até o momento, mas muitas das vezes parece que a árbitra vai mais pelo grito, né? Se a jogadora reclamar muito, ela vai lá e marca. Tá demorando muito pra fazer algumas coisas, né? Alguns comandos. Tomara que ela melhore daqui pra frente. Vem bola pra área, já vamos chegando aos 20 minutinhos. Tem a chance o Botafogo. Vamos ver se pelo alto a gente consegue. Tá aí a Mayara Vaz. Vai vir de perna esquerda, atenção autorizada e bateu direto! Tida sensacional! Sensacional! Uma falta no ângulo. Foi a Nalon, camisa número 3, ia ser um golaço. A Dida salvou e olha, que defesa foi essa, Ju? Absurda, pô. Ia ser um golaço gigante. Meu Deus. Que isso? Bora que agora vem o nosso. Chay tá nela. Que defesa fez a goleira do Real Brasília. Lá vem Chay, autorizado, cruzamento do primeiro pau, toque de cabeça pra fora. A Dida tava por ali, goleira experiente, 32 anos. Passou pelo Santos também por times da Islândia e de Israel. A Dida que fez uma defesa que eu vou te falar uma coisa. Eu acho que até ela ficou meio desnorteada de como ela conseguiu fazer, porque a Nalon faz uma cobrança praticamente perfeita. Na medida certa, na altura certa, ela tava, claro, a goleira do Real Brasil tava muito bem posicionada no gol. Conseguiu fazer com aquela pontinha dos dedos, mandou a bola pra fora. Mas ótima chegada do Botafogo. E mais uma vez, né, a gente aproveitando uma das nossas qualidades, que é na bola parada. E eu não esperava que fosse direto também essa bola. Eu também não, até porque tava numa distância significativa. E é bom lembrar, né, no jogo pelo menos contra a Ferroviária, o nosso gol sai de uma bola parada. Exatamente. Um grande beijo aqui pra mãe da Nath, que tá aqui, mãe da Natane, que tá aqui com a gente. Sou muito fã da sua filha. Maravilhosa. Todos viu? Nós. Que reforço pro Botafogo, Natane. Jogando bastante. Me acostumando mal a narrar, que eu narrei de golaço da Natane esse ano é brincadeira. Nalon.
Inverte a jogada, que bola, hein? Que bola foi essa? Tá aí Natani. Que domínio. Fez o drible. Foi-se embora o Botafogo. Tentativa de passe. Chegou primeiro por ali. Recuperando a bola a Keké, que agora tá pelo lado esquerdo. E a Natani vai voltando, já que a Bárbara se mandou pro ataque. Tá aí Keké. Voltando com Petra. Toca mais atrás ainda. Recebe por ali a Luciana, que fez o gol do Real Brasília na última partida, na vitória, primeira vitória da equipe de Brasília. Passa na frente, bola que fica de graça com a Michele. E o superchat não para de chegar na tela para você da Botafogo TV. Abraço, Capiru e Júlia Camacho, torcendo para as nossas gloriosas. Tá aí o Hugo Souza. Obrigada, pegou, Hugo. Né? Não vai ter jeito mais. Ah, agora virou Capiru de qualquer jeito. Não vai ter jeito mais. Culpa do raio. Grande, grande, grande Júnior Santos. Volta jogando bola agora com o Nalon. Daí para Karen. Lembrando essa terceira rodada, quarta rodada do Campeonato Brasileiro. E o Botafogo vem de novo. Kellen. Passe a Chay. Vai jogar na área. Chay, devolução para Kellen. Essa bola pode ir para a área. Perdeu o ângulo um pouquinho. Marcação por duas. Tentou, foi bem. A Kellen conseguiu lateral. Posse de bola das gloriosas. Chay. E a movimentação ali da Natani. Prefere jogar atrás com o Drielli. Fez o giro, Drielli. Foi puxada. Conseguiu passar. Acabou perdendo essa bola. Vai atrás ali da Lady Andrade. E sai errado. Deu certo. Essa pressão na saída de bola tá funcionando bastante, né, Ju? Muito. E precisa ser feita mais vezes, né? O Real Brasília parece ficar muito afobado quando tá com essa marcação muito alta do Botafogo. E não só a marcação alta, mas essa marcação um pouco mais individual, né? E vai com você, Gabiru. Porque vem lançamento da Mayara Vaz na direita. A bola é boa. Tentou por ali a Bárbara. Vai atrás a Bárbara. Deu certo. Bola que tá viva. Briga por ela o Botafogo. Drielli tentou o passe. A ideia foi boa, mas não deu certo. E olha a Bárbara de novo, hein? Esse pique da Bárbara mostra a vontade das gloriosas. Tá em todos os lados do campo. Impressionante. Vitorinha. Retornando bola. Onde está? Nalon. Parou, pensou, devolução rápida a Karen. Passe na frente, vem Botafogo de novo. Passe é bom pra Adriele, tem espaço dele, vai bater pro gol, bateu pro gol. Dida espalmou, voltou pra ela. E o Botafogo chega mais uma vez. Dida em dois tempos. Drielli teve todo o espaço do mundo e aparecendo bastante até o momento, Ju. Aparecendo bastante, tanto a Drielli quanto a goleira do Real Brasília, né? Baita goleira, porque senão o Botafogo já poderia estar na frente com dois ou três gols, assim, de diferença. É um ótimo início de partida nosso. E a gente tava falando sobre a questão da marcação alta, né? E o Real Brasília tem muita dificuldade de tentar sair com a bola quando o Botafogo aperta essa marcação. E a gente já viu que dá resultado, né? A gente pode pensar que daqui a pouco pode sair um gol real, geralmente por conta dessa marcação. Vamos fazer mais vezes, é porque tudo que a gente quer é um gol agora para ficar mais tranquilo e fazer esse jogo com mais calma também. Exatamente, mais uma vez deu certo a pressão. Tá aí a Vitorinha jogando pra Chay na esquerda. Isso na cancha defendida pelo Real Brasília. Chay pedalou, voltou. Retorna a bola com o Nalon. Nalon ao meio pra Karen. Recomeça o jogo, a equipe do Botafogo. Tá aí Bárbara. Vai tocando de pé em pé. Bola que volta à defesa das gloriosas. Tá aí Nalon. Bola no círculo central, vem tentando levar o Botafogo. Tem passe de volta muito forte, vai ter que correr atrás. A Nalon conseguiu evitar a saída de bola. A bola que voltou, Chay brigou por ela. Só que chegou no pé alto, estava pertinho da árbitra por ali. Acabou sentindo a nossa camisa meia dúzia, Chay. Acabou levando a pior na falta que ela própria fez, Ju. É, pois ela levantou o pé mais alto, né? Só que acho que a jogadora do Real Brasília foi bem ali na lateral, tipo quase na costela, assim. Mas acho que foi só a pancada mesmo, ela já tá levantando. Que fique tudo bem, porque tá jogando demais. Exatamente. E tem superchat. Ontem goleada do Fogão 4-0, a gente acompanhou por aqui com o Cadu Macri e com o Antônio Carlos. Goleada dos meninos na Dallas Cup 6-3, um jogaço. E empate das meninas no Sub-20 com o Fluminense. Laranjeiras 2-2. E torcendo pelas gloriosas hoje, vamos pra cima. Abraço, Jorjão, tamo junto. Ontem o Botafogo realmente empatou em 2-2 nas Laranjeiras. Com um gol no último minuto, né? 2-1 Fluminense, 2-2 Botafogo empatando. Vamos embora. 26.
Tá tocando bola pra ali a Karen. De novo pra Nalon. Tá aí a Nalon. Então, olha, após esse jogo, o time terá 3 dias de descanso. Por conta da quantidade de jogos que fez o Botafogo, né? Pra São Paulo. Foi pro, contra o Grêmio também na semana passada. Muito calor aqui no Rio de Janeiro. E o time volta aos treinos, o Botafogo volta aos treinos na segunda. A próxima partida será dia 14 de abril, após a data FIFA, contra o São Paulo, em Cotia. Real Brasília, jogada é pelo lado esquerdo. Bola que volta ali um pouquinho atrás. Recomeçando o jogo com Luciana. Tem a Nayara. É com ela essa bola. Tentativa por ali da Natane. Agora de novo Luciana. Fez o passe ao lado esquerdo. Que isso? Daqui você não passa. Aqui não. Aqui não. Petra. Luciana. Ali para Nayara. O jogo deu uma equilibrada, né, Ju? Botafogo, uma certa dificuldade. O Real Brasília um pouquinho encolhido também. É, o Real Brasília agora tenta valorizar um pouco mais essa questão da posse de bola, né? Que não conseguia passar muito do meio de campo. E o Botafogo sempre afunilando muito, né, o time de Brasília. Só que agora o Botafogo também parece que botou um pouco mais o pé no freio, né? Parece que tá esperando aquele momento bom para se mandar pro ataque, né? Mas gostando ainda, de modo geral, do Botafogo, é uma postura que a gente precisa ver dentro de casa e mostrar quem é que tá mandando. Exatamente. O Botafogo, tentativa de lançamento na frente. Bola que volta para a equipe do Real Brasília. Petra devolve essa bola. Nayara. Maria Dias. Tem lançamento em profundidade. Vai ficar tranquilo para a Michele. Tá aí a nossa arqueira. Camisa número 12, Michele. Grande abraço pro João Ribeck, deixou R$10 aí, mas não falou nada. Você que quer aparecer na tela como nosso querido João, mande seu superchat aqui na Botafogo TV. E vem Botafogo, vinha. O passe foi cortado ali pelo meio do caminho. Contra-ataque agora é com a Ju Oliveira. Bola que volta até a Leide Andrade. E vai tocando bola a equipe do Real. Luciana. Isso aí é Petra. Nayara. Botafogo agora que fica observando. Bem jogada pelo lado esquerdo com a Vivi Acosta. Boa bola, olha o perigo agora chegando aqui, que é. Bola bateu, voltou, vem cruzamento, Michele ficou com ela. Amanda faz Palmeiras 1, Grêmio 0. E você vê como as coisas são, né, Ju? A gente perdeu pro Grêmio no estádio Nilton Santos na quinta-feira. Domingo vencemos o Palmeiras fora de casa. E agora o Palmeiras vencendo fora de casa, o Grêmio fazendo 1-0 até o momento. Exatamente, né? Como as coisas mudam, né? Bom lembrar, o Palmeiras está com a mesma pontuação do Botafogo, né? 4 pontos, tá? Inclusive uma colocação a menos que a gente. E o Grêmio tá com 6 pontos, né? Tá em quarto lugar. Tem muita coisa para acontecer nesse campeonato ainda. As coisas estão muito emboladas, né? Com 4 pontos tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 times com a mesma pontuação do Botafogo. Então, assim, a tabela vai ficar mexida nessa rodada. Sem dúvida, é bom Botafogo vencer. Tentativa para Natane ali na frente. Natane caindo agora pelo lado esquerdo. Chegou lá de trás cortando a Huertas. Tá aí a Chay. Botafogo com esse empate chega à 9ª colocação. Lembrando, as 8 melhores passam de fase. Seria importantíssimo. Primeiro é se manter na Série A. Vencer as partidas em casa, principalmente. Vamos ver se hoje sai a primeira. Nalon. A Nalon que bateu uma falta, que eu vou te falar uma coisa, hein? Vitorinha. Acabou perdendo essa bola. Nalon vai por ali. Bola que volta. Recomeçando o jogo com Karen. Passe curtinho ali à direita. Vai tocando bola a equipe do Botafogo. A Kellen chegou lá do outro lado agora. Devolução para sua irmã gêmea. E do outro lado já recebeu Nalon. Voltando mais atrás com o Michele, você vê também que o Real Brasília aperta essa saída de bola. Toque de cabeça para o meio, bola que está viva. Ficando de graça. Vitorinha, passe para Adriele. Tem a Chay ali atrás, é isso que ela faz. Devolução para a Chay, tenta tocar a bola no Botafogo, tenta sair de novo. Tenta assustar a Dida de novo. Vitorinha, passe é bom, na frente, vai tocando de pé em pé o Botafogo.
Vê se a gente chega pelo lado esquerdo. Maiara Vaz fez o passe na frente. Devolução da Adriele para Maiara. Adiantou um pouquinho, acabou perdendo a bola. E a Adriele foi atrás, já recuperou. Não, é incansável, Adriele. Incansável, tá em todas. Nossa capitã. Olha só, Adriele. Olha ela. Olha ela. Tem falta? Não, a árbitra mandou seguir. Tentou de calcanhar por ali. O passe foi bom. Bola que volta para a equipe do Real Brasília. Bola agora ao lado direito com Huertas. Maria Dias. Vem a lateral tentando um passe na frente. Passa por todo mundo. Fica de graça para a equipe do Botafogo. Temos um superchat colombiano na tela. Internacional. Ó, para pesos colombianos, obrigado, viu, André? Viviana Costa. A Vivi Acosta, que é colombiana, a gente já falou aqui, veio do Santa Fé. Ela e a Huertas, que vieram as duas do Santa Fé. Gabriela Huertas e a nossa querida Vivi Acosta, que já tem uma assistência na competição. Muito legal, né, Ju? Não, sensacional, né? Muito legal. Botafogo... Botafogo transmitindo, né? Botafogo TV, a gente consegue atingir todos os públicos, né? Com certeza tem muito torcedor do Real Brasília acompanhando o jogo. Então é muito legal ver que o nosso superchat está indo mundo afora. Exatamente. Olha, acho que a torcida chegou, hein? Acompanhando e vem lançamento. Vamos ver se anima agora. Passa na frente. Bola que está viva. Que sorte deu o Real Brasília agora. E que sorte deu a nossa querida Vivi Acosta. E vem-se embora o Real. Jogada na frente no giro por ali da Ju Oliveira, voltando ao Huertas, o Huertas à direita, saindo com o Nayara, ultrapassa a linha divisória do gramado, devolução mais atrás, na verdade era Maria Dias, agora o passe sim vem à direita, bola que vai chegando na Pitt, e vai tocando, tá aí a Leide Andrade, devolução para Pitt, boa bola, olha o perigo do carrinho, salvou por ali e salvou bastante a Karen, porque tinha muita gente chegando e uma delas era a Ju Oliveira. Tá vendo a galera que chegou com tudo aí, Ju. Estão animados, né? Não é frio, não é chuva que vai espantar essa galera. E eles estão cantando pra caraca. Sensacional. Mais de 7 mil aparelhos conectados nessa tarde gloriosa. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Gloriosas, são as gloriosas aqui pra você na telinha da Botafogo TV. Eu sou o Gabiru, vem comigo, que dá jogo! Tá aí, Karen. Passe na frente. Tem a Kellen passando. Bárbara jogando com Vitorinha. Daí pra Chay. Fazendo passe mais à frente. Vem o Botafogo com Driele. Tabelinha da Driele. Mais por ali. Foi puxada. Maiara Vaz conseguiu passar. Fez o passe na frente. É bom. Kellen tá na área. O cruzamento bateu direto em cima da Dida. A gente tem que acionar mais a Maiara Vaz. Pelos pés dela e da Adriele, o Botafogo consegue chegar bem. Agora acho que se precipitou um pouquinho a Kellen. O Botafogo quase abriu o placar na marca dos 35, Ju. Ótima chegada de novo, né? Eu sei que a marcação apertou ali, mas eu acho que ela demorou para tentar fazer esse cruzamento. E fez muito fechadinho, né? Foi muito mais para Dida do que para a Natana, que estava ali chegando dentro da pequena área. Mas é mais uma boa chegada, né? Só que aquilo, a gente precisa ser mais efetivo, né? Espero que essas chegadas sem gols até o momento não faça falta no final do jogo, claro. A gente vai torcer para que seja 1-2-3-0 se puder, mas não dá para perder muito gol assim, Gabiru. É isso aí, Adriele agora foi lá atrás, bola que foi para Chay, voltando para Adriele, tá aí nossa capitã. Jogando bola até a direita, pediu, recebeu e foi-se embora Karen. De Karen a bola chega até Bárbara. Evolução para Karen. Do outro lado tem a Nalon, é isso que ela faz. Eu ainda estou impressionado com a falta da Nalon e com a defesa da Dida, que foi realmente o lance do jogo até o momento. Uma falta de muito longe. Karen, tome lançamento, bola na esquerda, é boa, vamos ver a Maiara Vaz, levou para a perna direita, o lançamento para a Kellen, está na área, foi um pouquinho forte. Evitou a saída de bola, Kellen. Devolução é boa, quem sabe agora vem cruzamento no desvio, é escanteio. É escanteio, bonita jogada do Botafogo. Mais uma vez a Maiara participando e agora tem Chay na bola. Você acompanha que tá chovendo bastante, tá aí a camisa 62, é Chay, nos símbolos do Botafogo feminino. Jogadoras mais amadas aqui do Botafogo, lá vem ela. Jogada curtinha,
Vem bola na área. Atenção, cruzamento no segundo pau. É bom, olha o toque de cabeça. Passa por todo mundo. Natani tá nela. Recuperou a bola. Passe mais atrás. Se fecha por ali toda a equipe do Real Brasília. E acabou saindo com bola e tudo, a Vitorinha. Lateral, posse de bola para a equipe do Real Brasília. Mais uma oportunidade e raspou por ali, né? Lateral que vai ser cobrado pela Maria Dias. Toque de cabeça. Agora chegamos a mais de 8 mil aparelhos conectados. Muito obrigado, gente, pelo carinho, pela audiência, pela força para o futebol feminino brasileiro. E vamos embora. Bora fazer esse número subir mais também. Será que a gente consegue chegar aos 10 mil telespectadores? Vamos. Tá aí, Luciana. Nayara. Jogando mais à frente, bola que chega a Petra. De novo com Maria Dias. Ali a tentativa para Leide Andrade. Veio lá de trás a Chay, botando para lateral. Lateral já cobrado. Bem Kellen. Recupera bem o Botafogo. Vamos ver se a gente consegue sair. Bola na frente para Mayara Vaz. Ela contra duas. Passou, fez o passe em profundidade muito forte para Kellen. Mas a facilidade que a Mayara tá passando é brincadeira. Agora o passe saiu um pouquinho forte, Ju. É, a Kellen tem a característica de ser muito veloz, mas tudo tem um limite, né? A intenção foi boa e eu acho que a gente precisa valorizar mais essas jogadas também, utilizar ela mais vezes, porque a gente vai usar o que a gente tem de melhor em campo, que são a velocidade das nossas jogadoras, né? A gente tem a Natânia, apesar de ser mais centralizada, ela é muito veloz. A Kellen, vocês já conhecem bem de outros carnavais, digamos assim. É uma jogadora muito rápida. Então acho que é usar isso, né? A Bárbara também é uma jogadora rápida e ela tem feito recomposições também, não só na defesa, mas tem ajudado também no sistema ofensivo do Botafogo. Então acho que é utilizar ao máximo essas jogadoras, né? E tentar na ligação direta. Às vezes a Chay vai conseguir fazer isso, a própria Nalon, como já mostrou diversas vezes. Vambora, que esse gol vai sair antes do segundo tempo. Exatamente, escanteio para o Real Brasília, já chegamos aos 39. Um abraço para a galera de Marituba, no Pará. Tamo junto. Vem lá do outro lado a Vivi Acosta para fazer a cobrança. Você acompanha quando chega ali com a câmera mais próxima a chuva que está caindo no estádio Nilton Santos. Vem bola na área. Vem de novo a Vivi. Olha o cruzamento do segundo pau. Quem sobe? Toque de cabeça. A bola está viva. E o perigo. Salve em cima da linha. Insiste o Real Brasília. Um chute para fora. Olha, o escanteio da Vivi é o segundo com muito perigo. Ela que já tem uma assistência na competição. E quase o primeiro gol do Real Brasília. Talvez a melhor jogada do Real Brasília. Acompanhe no replay. Quem ficou por ali é a Maria Dias. Sendo que a Michelle estava na bola, né? A Michelle estava na bola, só que a Maria Dias não pode ter essa total liberdade. Só tinha ela e a Michelle. É assim, e nisso tinha a Kellen um pouco mais pro lado, junto com a Chay, tipo, olhando o lance, né? Não dá, a jogadora na sua frente tá totalmente livre, sem marcação. Isso não pode acontecer. Claro, a gente tem uma ótima... Vai com você, Gabriel. É, porque vem a Chay no carrinho primeiro. Ela tocou na nossa jogadora Chay. Veio com tudo e mais um pouco por ali a camisa número 13, Nayara, que diga-se de passagem, faz uma baita partida. Já salvou mais duas por ali. E é lateral pro Botafogo. Aí a Chay. Vê a movimentação, jogada com a Kellen. Na marcação contra duas, aí fica difícil. Chay vem, nossa senhora. Não à toa é o símbolo do Botafogo, a Chay. Se eu dou um chute desse, já era pra mim. Recomeça o jogo a equipe do Real Brasília. Um momento que o Hernani aparece aqui no Grajaú, torcendo pelas meninas do Glorioso. Vamos! Um abraço, Hernani. Muito obrigado. Valeu, Hernani. Tamo junto. Você quer aparecer na tela, mande seu superchat. Temos mais um, o GM Magalhães. Vamos, Fogão, para ser campeão. Hoje temos que vencer. É isso aí. Grande abraço, GM. Tamo junto, viu? E a falta de ataque do Botafogo. Excesso de vontade no ataque. Falta que vai ser cobrada lá pela Nayara. Vai terminar o primeiro tempo, hein? 0-0.
Inversão da jogada ruim, bola volta para o Botafogo, tem que ter cuidado por ali. Vitorinha. Volta mais atrás com Bárbara. Dali para Karen. Nalon. Vem jogando pela intermediária esquerda defensiva do Botafogo. Nalon de novo para Karen. Dificuldade de passar por ali, consegue a bola chegar na frente para Adriele, fez a finta Adriele, foi levando bem. Jogada é boa de pé em pé, tá aí a Bárbara, pode cruzar na área, tem a Kellen, devolução mais atrás, Natane, Adriele de novo e o Botafogo recomeça o jogo. Começando o jogo agora com o Nalon, pedindo aproximação, bola que chega até Chay. Já fez o giro, olha a Mayara, tá jogando muito a Mayara, bola pra Kelly, vamos ver na frente, tentou o passe, no desvio, bola que tá viva, tira a zaga de qualquer maneira. A ideia foi boa, tá faltando o último toque, hein? Tá faltando o último toque e o Botafogo chegou mais uma vez. Vem de novo o Botafogo. Bola que volta lá atrás, você vê que a paciência é o jogo de hoje, até porque o Real Brasília também fica esperando por ali para o momento certo, não pode se arriscar demais. E vem de novo. Bola que volta, volta lá atrás, vai terminar o primeiro tempo. 43 e 20. Vamos ver essa tabela se sai, jogada com a Natane. Passe de trivela para a Vitorinha, passou por ela, chegou até a Mayara. Conta uma, passou pela primeira, tentou passar pela segunda e a Nayara mais uma vez. Nayara tá de brincadeira também, hein, Ju? Não passa nada por ela. Não passa nada. Eu acho que... Acho não, certeza. Nesse primeiro tempo aí, a principal jogadora do Real Brasília já tá ficando chato. É já verdade. Pode parar. Chega. Vamos ver se chega agora. Vem lançamento na frente. Tentativa da Mayara vai, tira a zaga. Bola que volta, Nalon. Chay. Retornando de novo para Nalon. Lembrando, simultaneamente teremos... Nessa quarta rodada, estamos tendo agora Palmeiras e Grêmio, 1-0 Palmeiras. Vai saindo agora a equipe do Real Brasília, jogada pelo lado direito. Tá por ali a Pitty. Ultrapassou a linha divisória do gramado, voltou jogada mais atrás. Bola que chega ao Huertas, que investe lá do outro lado. Vivi Acosta, é a colombiana. Bola na frente, pra Keké. Vai em cima por ali, Adriele. Bola que volta lá atrás até a Dida. Na tela tem o Jorge Nunes. Daqui a pouco a gente fala porque a Natane roubou essa bola. Pode fazer, Natane bateu pra fora! Passou à esquerda da Dida. É o que mais deu certo no primeiro tempo. São essas roubadas de bola no ataque. A pressão dele tá funcionando. E agora foi a Natane, primeiro chute a gol da Natane, camisa número 9, Ju. A gente quer ver ela arriscando mais, né? É mais uma boa chegada do Botafogo, mas voltamos a dizer que precisa ser caprichar um pouco mais, né, no último passe. E a gente conseguiu ver de novo, né, essa pressão na saída de bola, são as nossas melhores chances de gol saem desse tipo de jogada, né? Então o Botafogo precisa fazer mais vezes. É verdade, vamos voltar para a tela com o Jorge Nunes, as gloriosas jogando na chuva, sendo banhadas pelas mãos da natureza. Um grande abraço para o Jorge, você que apareceu na tela, né, Ju? O que você faz? Manda um superchat, então, que tá a gente bom. Vai botar sua mensagem, ler para todo mundo, mostrar sua fotinho, nome. Exatamente, capricha na foto. Mais de 9 mil aparelhos conectados. Bora para 10 mil, quero 10 mil. Júlia quer mais. 46. Bola voltando mais atrás, chegando até a Karen. Tome lançamento. Golzinho agora seria perfeito, hein? Golzinho agora seria perfeito. Vai rodando o jogo a equipe do Botafogo. Tá aí Kellen. Aí levou pro lado errado. Bola voltando para Bárbara. Vitorinha. Tem espaço. O passe é bom. Para Natane. Acabou errando essa devolução. Ali a camisa número 18. Pitch. Jogando ao meio. 46 e 40. Provavelmente o último lance do primeiro tempo. Tá aí que quer. Na marcação da Karen. Ela volta.
A Karen tem que voltar, saiu da posição dela, o passe na frente, podia rolar um impedimento por ali, a marcação errada, tira a zaga. Sai daí, juíza. Se vocês vissem a Júlia nesses momentos... Pô, atrapalha o jogo, cara. Brincadeira. Quando termina o primeiro tempo, 0 Botafogo, 0 Real Brasília, um jogo dificílimo. Tivemos mais chance, mas faltou o último toque, Ju. Pois é, mas gostei da postura do Botafogo. É, a gente não viu isso no último jogo em casa e a gente precisava dessa, tipo, dessa reação, sabe? Desse sacode para acordar. E acredito que isso veio muito depois de uma vitória muito grande contra o Palmeiras, né? Vamos ver o que o técnico Jorge Barcelos vai falar na hora do intervalo ali no vestiário, se a gente vai ter alguma mudança. É até bom trazer a escalação aqui para ver se a gente pode pensar, né, em algumas mudanças. É, eu acho que eu gostaria muito de ver a Duda Basílio nesse meio de campo do Botafogo. É, talvez ele dá uma mudada, colocar a Kelly um pouco mais pro meio, tiraria Vitorinha e colocaria a Duda mais pra ponta. Acho que poderia fazer umas mudanças assim, até mesmo de posição mesmo, né? Além de só entrar e sair uma jogadora. Mas vi um modo geral assim, quem olhou o jogo como um todo achou um placar injusto nesse primeiro tempo, porque o Botafogo teve realmente muitas chances. O Real Brasília, se não me engano, tiveram duas claras assim, mas o Botafogo chegou muito ao gol e só não saiu na frente do placar porque o Real Brasília tem uma baita goleira. Tem que valorizar também. Não foi só a questão da gente não ter feito gol. Muitos nossos lances de perigo pararam na goleira do Adida, né, do Real Brasília, uma baita contradição também do Real Brasília. Ótima jogadora. E essa falta da Nalon, acho que seria um dos gols mais bonitos que a gente veria no estádio Nilton Santos, assim. Foi muito longe, né? Muito longe. E foi com uma força e uma velocidade absurda. Foi sensacional. E graças a, mais uma vez, a goleira aí do Real Brasília, que acabou tirando a bola. Mas a gente faz um bom primeiro tempo. Espero que a gente, como eu comentei antes, não sinta falta desses gols que não fizemos. Mas que o Botafogo volte ainda mais atento e com mais vontade ainda, mais dedicação ainda nessa segunda etapa, né, pra gente poder ampliar, né, o placar. Vale lembrar também para os famosos supersticiosos também, né, já que a gente se apega a tudo, o primeiro tempo no contra o Palmeiras foi 0-0 também, né, vale lembrar. Verdade. E o Botafogo ainda fez um primeiro tempo hoje ainda melhor do que contra o Palmeiras, né. Óbvio que as equipes são bem diferentes, né, do Real Brasília, cada um tem as suas particularidades, suas qualidades, mas vale lembrar que o Botafogo teve um volume de jogo hoje muito bom, né, de todas as partidas, assim, acho que a de hoje teve um seu melhor primeiro tempo, né, acho que o Jorge conversou muito isso pós essas três rodadas, e eu acho que isso serve muito pra a gente rever, né, tipo assim, o que foi feito de bom, o que foi feito de errado nas últimas partidas pra poder mudar, para a gente poder evoluir nas outras partidas. Eu acho que isso foi visto hoje, né? A gente conseguiu pegar as nossas melhores qualidades e o que fizemos de errado nos anteriores para poder consertar e ter um bom primeiro tempo como hoje. Exatamente. Antes do intervalo, a gente vai rapidinho para os superchats. A nossa querida, maravilhosa Maíra. Ah, eu amo. Maíra, beijo. Faltou só um detalhe. Vai dar. Beijo, Gabi, Julinha. Beijo, Maíra. É sempre bom ter você aqui com a gente. Sempre bom. Temos mais superchats, meu amigo Bilula? Temos mais superchat antes da gente ir pro intervalo dessa transmissão. Obrigado pelo carinho. Um grande abraço para a TV Fogoró. Fogoró sempre presente no masculino e feminino. E o maravilhoso Mancha também, que apoia todos abraço os esportes. Mancha, vai atrás, né, Ju? Para Fogoró, para todo mundo que faz parte dessa torcida incrível e que sempre representa nos jogos do feminino. Não é à toa que tá com a faixinha lá, ó. Torcida Fogoró. É verdade, é verdade. A gente vai para um rápido intervalo. Ainda não vamos para o rápido intervalo porque temos a rodada antes. Na Botafogo TV você acompanha tudo. América Mineiro ontem venceu por 3-1 o Avaí Kinderman. O Grêmio vai perdendo jogo simultâneo a esse por 1-0 para o Palmeiras. E o Palmeiras com a jogadora expulsa. Ainda tem o segundo tempo inteiro. E o Grêmio geralmente costuma fazer um dever de casa no segundo tempo, né? É um time difícil. É verdade. Amanhã Ferroviária e Cruzeiro na Fonte Luminosa às 16 horas. Rodada número 4. O Flamengo vai até Minas no Castor Cifuentes pegar o Atlético Mineiro. Na Vila Belmiro, Santos e Red Bull Bragantino, às 19 horas. Às 19 horas também no Luso Brasileiro, Fluminense e São Paulo. E fechando a rodada, às 21h30, Corinthians e Internacional. Enquanto isso, vamos passando a classificação do campeonato. Corinthians aí com 9 pontos, Cruzeiro com 7 na segunda colocação. Mesmos pontos do América Mineiro, que já jogou ontem
4 jogos, 7 pontos. Palmeiras também vai chegando a 7 pontos aos 4 jogos. Grêmio, 6 pontos com 4 jogos. São Paulo, 5 com 3 jogos. Ferroviária também 5. Red Bull Bragantino também 5. Botafogo também 5. E o Real Brasil em décimo, fechando ali com 5 pontos. Fluminense 4 e Santos também 4. E aí na zona de rebaixamento, o Internacional com 2 pontos. O Avaí Kinderman com 1 ponto. Flamengo e Atlético Mineiro com nenhum ponto em 3 jogos. Essa é a classificação, essa tabela do Campeonato Brasileiro Feminino A1. E agora sim a gente vai para um rápido intervalo. Eu sou o Gabiru, vem comigo que dá jogo. Já já voltamos. Carregamos no peito a estrela que está cravada na história do futebol mundial. Escolhidos a viver um amor que não se compara a nenhum outro. Um amor que participa das minhas escolhas e veste a camisa 7. Prioridade na compra de ingressos. Check-in gratuito para os jogos do Nilton Santos. Convidados com desconto. E até 20% off na Botafogo Store. Isso não é um programa de relacionamento. Isto é camisa 7. Acesse camisa7.botafogo.com.br e faça parte dessa família. No mundo acelerado de hoje, tudo muda o tempo todo. Mas certas coisas são preto no branco. E não adianta, é tradição. Quem tem história não se leva pela moda. É gente de verdade. E seja onde for, uma coisa é certa. Eu tô sempre bem trajado. Um escudo que é uma estrela. Incendeia. Ah, você sabe, é diferente. Original do Rio de Janeiro. Nasci pronto pra mostrar pro mundo inteiro que aqui é Botafogo. É o glorioso, mané. Aqui, a tradição encontra modernidade. Um novo estúdio, com tecnologia, inovação e cenários que valorizam a nossa história. Onde cada detalhe ecoa a glória de ser escolhido. Eu sou Amanda Oliveira e enquanto a bola não rola, eu vou trazer você para dentro do universo do Glorioso. E eu, Antônio Carlos, vou estar junto nessa, fazendo análise e comentário dos jogos. Eu sei o que é vestir essa camisa. Uma nova programação, dinâmica e interativa, com entrevistas exclusivas, desafios e conteúdos para engajar o torcedor mais apaixonado do mundo. Eu, Gabiru, estarei com vocês em mais uma temporada. Abaixe o som da sua televisão e aumente o da Botafogo TV. Venha torcer com a gente. Vai ser daqui que eu, Cadu Macri, vou narrar jogos e lances emocionantes do Botafogo na temporada. De cara nova, essa é a Botafogo TV. Canal totalmente alvinegro e que te deixa ainda mais perto do clube mais tradicional. Eu sou Hanna Santos e aqui você encontra todo o DNA alvinegro. E o papo é de botafoguense para botafoguense. Do campo, eu, Júlia Camacho, trago para vocês notícias, bastidores e entrevistas exclusivas. Torça, vibre e se conecte. Não perca nenhum momento ao lado do Glorioso. Sou o André Silva e aqui é Resenha de Campeão. E eu, Fernanda Maia, não quero perder nenhum detalhe. Você também não, né? Então se inscreva no canal e ative as notificações. Todo o conteúdo na palma da sua mão. Botafogo TV, aqui é diferente. Carregamos no peito a estrela que está cravada na história do futebol mundial. Escolhidos a viver um amor que não se compara a nenhum outro. Um amor que participa das minhas escolhas e veste a camisa 7. Prioridade na compra de ingressos. Check-in gratuito para os jogos do Nilton Santos. Convidados com desconto. E até 20% off na Botafogo Store. Isso não é um programa de relacionamento. Isto é camisa 7. Acesse camisa7.botafogo.com.br e faça parte dessa família. No mundo acelerado de hoje, tudo muda o tempo todo. Mas certas coisas são preto no branco. E não adianta, é tradição. Quem tem história não se leva pela moda. É gente de verdade. E seja onde for, uma coisa é certa. Eu tô sempre bem trajado. Um escudo que é uma estrela. Incendeia. Ah, você sabe, é diferente. Original do Rio de Janeiro. Nasci pronto pra mostrar.
mostrar pro mundo inteiro que aqui é Botafogo. É o glorioso, mané. Aqui, a tradição encontra modernidade. Um novo estúdio, com tecnologia, inovação e cenários que valorizam a nossa história, onde cada detalhe ecoa a glória de ser escolhido. Eu sou Amanda Oliveira e enquanto a bola não rola, eu vou trazer você para dentro do universo do Glorioso. E eu, Antônio Carlos, vou estar junto nessa, fazendo análise e comentário dos jogos. Eu sei o que é vestir essa camisa. Uma nova programação, dinâmica e interativa, com entrevistas exclusivas, desafios e conteúdos para engajar o torcedor mais apaixonado do mundo. Eu, Gabiru, estarei com vocês em mais uma temporada. Abaixe o som da sua televisão e aumente o da Botafogo TV. Venha torcer com a gente. Vai ser daqui que eu, Cadu Macri, vou narrar jogos e lances emocionantes do Botafogo na temporada. De cara nova, essa é a Botafogo TV. O canal totalmente alvinegro e que te deixa ainda mais perto do clube mais tradicional. Eu sou Hanna Santos e aqui você encontra todo o DNA alvinegro. E o papo é de botafoguense para botafoguense. Do campo, eu, Júlia Camacho, trago para vocês notícias, bastidores e entrevistas exclusivas. Torça, vibre e se conecte. Não perca nenhum momento ao lado do Glorioso. Sou André Silva e aqui é Resenha de Campeão. E eu, Fernanda Maia, não quero perder nenhum detalhe. Você também não, né? Então se inscreva no canal e ative as notificações. Todo o conteúdo na palma da sua mão. Botafogo TV. Aqui é diferente. Carregamos no peito a estrela que está cravada na história do futebol mundial. Escolhidos a viver um amor que não se compara a nenhum outro. Um amor que participa das minhas escolhas e veste a camisa 7. Prioridade na compra de ingressos. Check-in gratuito para os jogos do Nilton Santos. Convidados com desconto. E até 20% off na Botafogo Store. Isso não é um programa de relacionamento. Isto é Camisa 7. Acesse camisa7.botafogo.com.br e faça parte dessa família. No mundo acelerado de hoje, tudo muda o tempo todo. Mas certas coisas são preto no branco. E não adianta, irmão. É tradição. Quem tem história não se leva pela moda. É gente de verdade. E seja onde for, uma coisa é certa. Eu tô sempre bem trajado. Um escudo que é uma estrela. Brilha, incendeia. Ah, você sabe, é diferente. Original do Rio de Janeiro, nasci pronto pra mostrar pro mundo inteiro que aqui é Botafogo. É o glorioso, mané. Aqui, a tradição encontra modernidade. Um novo estúdio, com tecnologia, inovação e cenários que valorizam a nossa história, onde cada detalhe ecoa a glória de ser escolhido. Eu sou Amanda Oliveira e enquanto a bola não rola, eu vou trazer você para dentro do universo do Glorioso. E eu, Antônio Carlos, vou estar junto nessa, fazendo análise e comentário dos jogos. Eu sei o que é vestir essa camisa. Uma nova programação, dinâmica e interativa, com entrevistas exclusivas, desafios e conteúdos para engajar o torcedor mais apaixonado do mundo. Eu, Gabiru, estarei com vocês em mais uma temporada. Abaixe o som da sua televisão e aumente o da Botafogo TV. Venha torcer com a gente. Vai ser daqui que eu, Cadu Macri, vou narrar jogos e lances emocionantes do Botafogo na temporada. De cara nova, essa é a Botafogo TV. Canal totalmente alvinegro e que te deixa ainda mais perto do clube mais tradicional. Eu sou Hanna Santos e aqui você encontra todo o DNA alvinegro. E o papo é de botafoguense para botafoguense. Do campo, eu, Júlia Camacho, trago para vocês notícias, bastidores e entrevistas exclusivas. Torça, vibre e se conecte. Não perca nenhum momento ao lado do Glorioso.
sou o André Silva e aqui é Resende Campeão. E eu, Fernanda Maia, não quero perder nenhum detalhe. Você também não, né? Então se inscreva no canal e ative as notificações. Todo o conteúdo na palma da sua mão. Botafogo TV. Aqui é diferente. Estamos de volta! É a quarta rodada do Campeonato Brasileiro Feminino que você acompanha aqui, Série A1 na Botafogo TV. Botafogo 0, Real Brasília também 0. Um primeiro tempo muito corrido, Botafogo pressionando muito a saída de bola. Não saiu gol por muito pouco, Ju. Pois é, ficamos naquele quase. Foi bem aquele comentário da Maíra no Superchat, tipo assim, por um detalhe. Eu acho que é bem isso, né? Vamos ver se o Botafogo já tá até em campo, né, ali. Só esperando o Real Brasília voltar. Pra ver se a gente teve alguma mudança, não em questão de posicionamento, de... Já tô vendo a Vitória ali, na Tani, pelo visto, pode voltar com o mesmo time, né? Até porque é um pouco raro, né? O Jorge não é muito um treinador de... Ainda mais depois de um primeiro tempo teoricamente bom, né? Apesar de não ter saído gol. Você mudar peças, assim, logo de cara, né? Então, provavelmente vai esperar ali uns 15 primeiros minutos. Até pra ver como o próprio Real Brasília vem, né? Mas tem tudo pra dar certo. Exatamente. Você vai acompanhando aí a tela dividida. Deixe seu like, é muito importante pra Botafogo TV. Essa nova fase da Botafogo TV que tá sensacional. Muitas transmissões pra vocês. E o segundo tempo vai rolar. A chuva parece que deu uma melhorada, né, Ju? Ai, graças a Deus, porque... Ela vai, claro, falar melhor do que eu, né? Mas jogar com chuva não deve ser muito bom. Até, assim, a bola corre muito mais. No sintético já corre um pouquinho mais. Com chuva, então, nem se fala. Exatamente. Botafogo agora à esquerda das cabines de transmissão de rádio e TV. Obviamente, o Real Brasília ao lado direito. E você acompanha aqui. Deixe seu superchat para aparecer na tela. E vamos embora para essa primeira vitória do Botafogo em casa. Botafogo que vem de uma vitória sensacional e vai ter troca, hein? E vai ter só porque eu falei que o Jorge não ia fazer isso, né? Exatamente. Te ouviram, Ju. E aí, Gabi Tacaré, né? Aqui marcou o último gol do Palmeiras na última partida. Entrou muito bem. E a Gabi que tem entrado muito bem, né? E geralmente ela tem entrado sempre naquela questão. A Gabi é muito forte, muito alta. E ela sempre usa isso a favor dela, né? Vai pegar o adversário um pouco mais cansado, principalmente de uma defesa que trabalhou muito do Real Brasília no primeiro tempo. Então a gente já entra com uma certa vantagem. Vamos ver aí quem vai sair. O juizão vai levantar a placa. O quarto árbitro vai levantar a placa. E saiu a Adriele. Me surpreende. Te surpreende, Ju? Me surpreendeu, assim, eu já imaginava que ele não fosse tirar... É porque geralmente a gente vê a Gabi Tacaré entrando muito no lugar da Natane, né? Aquela famosa substituição 6 por meia dúzia, né? Por conta de... Às vezes uma questão de cansaço e tudo mais. Mas acho que ele quis realmente mudar o estilo do jogo e botar um time mais ofensivo, né? Só que eu não esperava a Adriele sair, né? Poderia até ser uma outra jogadora. Mas vambora, vai dar certo. Vai começar o segundo tempo, toca nela, começa o segundo tempo! Quarta rodada, Campeonato Brasileiro, aqui na telinha da Botafogo TV. Já vi o Real Brasília, tentativa de lançamento em profundidade. Briga por ela a Mayara Vaz, vai atrás dela a Kellen. A Vitorinha vai ficar mais ali atrás, provavelmente a Kellen também vai fazer uma função diferente do primeiro tempo. E vamos ver como é que vai ser esse Botafogo no segundo tempo. Jogada ali atrás com a Dida. Chutou para o alto, passou por ali pela Kellen. E a lateral para o Botafogo. Lateral pela equipe do Botafogo ali pelo lado esquerdo. Tá aí a Chay, que agora é a capitã. Me parece, né? É isso mesmo. É isso mesmo. Uhum. Bola que volta ali atrás com Nayara. Huertas. Maria Dias. Passe à frente, bola que voltou. A juíza deu vantagem. Keké fez o passe para Maria, ultrapassa a linha divisória do gramado, vem lançamento em diagonal. Pode ser perigoso, mas a Michelle estava ligada no lance e ficou com ela. Um jogo daqui, um jogo de lá. E vem o Botafogo. Tá aí a Bárbara, tome lançamento. Quase, quase conseguiu por ali nas costas da defesa, a bola que chegaria mais à frente. Lateral para o Botafogo. A Gabi Tacaré ia cobrar, mas vai esperar a Bárbara chegar lá na frente. Comente, compartilhe, chegue junto, é muita gratidão ter você aqui.
E agora foi bem a Gabi Tacaré, hein? Conseguiu o escanteio, uma bola praticamente perdida. Não, e tem que falar com a arbitragem também. A árbitra tava longe, né? Só tinha a bandeira ali. Tem que bater o pé. Muitas das vezes a gente vai ganhar certos lances no grito, né? Como a gente já viu. A Gabi, que tá aí sempre os familiares e amigos dela aqui na transmissão. Escanteio que vai ser cobrado pela Chay. Vai botar essa bola na área. Chegando junto todo mundo nessa tarde gloriosa no estádio Nilton Santos e aqui na Botafogo TV. Tá aí a Chay. Autorizada. Atenção, olha o cruzamento. Fechadinho. Cortou a zaga. Vamos ver a sobra. O chute em cima da zaga. Natane insiste. Vai ter que voltar tudo lá atrás. A Natane pegou de primeira. Já queria fazer mais um golaço. E sai o Botafogo jogando. Não pode perder essa bola aí. A Vitorinha vai ter que voltar tudo até a Michelle. É isso que ela faz. E a Natane já ia fazer mais um golaço. Ela pegou ali de primeira. Você quer participar da transmissão? Mande seu superchat para aparecer na telinha. Obrigado a todos por essa tarde gloriosa. Karen. Tentou o passe ali na frente, a bola saiu em lateral. Posse de bola para a equipe do Botafogo. Comecinho desse segundo tempo. Lateral cobrado. Bola volta para a equipe do Real Brasília. Veio lá João Oliveira. Tome lançamento para frente. Bola que vai ficando com a Nalon. Tá na hora da Japa, você acha, Ju? Japa, nossa querida Japa, que saiu da base. Vem jogando muito também. É uma boa jogadora, tem se destacado muito. Na verdade, ela se destaca desde a base, né? E quando subiu pro profissional, gosto de dizer que ela é uma carta secreta, né? Quando entra ali no meio de campo. É uma jogadora muito versátil, tem velocidade também, é uma jogadora alta. A gente pode sempre aproveitar ela nas bolas aéreas, bolas paradas, essas jogadas de perigo que vão para dentro da área. Pode ser uma boa, eu só não colocaria ela agora de imediato, assim. Mas mais para uma reta final do jogo, lá para os 30 minutos, eu acho que são 15 minutos ótimos para ela jogar. E que jogada da Kelly. É, a Kelly foi-se embora, vem Botafogo, passa aí na frente, é bom. Natane tá com ela, tentou jogar à esquerda. Na verdade, era Gabi Tacaré recebendo ali nas costas da defesa. Botafogo tentando jogar mais direto agora nesse segundo tempo. O passe era para Natane. E é aquilo, Gabiru. A Gabi Tacaré tá com combustível cheio, né? Tá em tudo para gastar ele. E vem cruzamento na área. Passou, bola tá viva. Insiste o Botafogo com Vitorinha. Volta de novo com Nalon. Na paciência gloriosa. Karen. Vai cantando a torcida, vai cantando, vai empurrando o time. Kellen na esquerda, Chay. Pedalou, passou, não chegou no carrinho e cortou por ali a Keké. Lateral já cobrado, Kellen. Tentativa ali na frente. E o lateral é para o Botafogo de novo. Vem comigo que dá jogo, Felipe. Tamo junto aí, Felipe Lima de Melo. Obrigado pelo carinho, pela sua audiência. É, na Botafogo TV. Essa nova Botafogo TV, maravilhosa audiência do futebol feminino. Botafogo atrás da primeira vitória em casa. Tá aí, Karen. Bola que chega lá atrás com Michele. Devolução ali pelo lado esquerdo. Vai tocando o Botafogo. Michele de novo. Equipe do Real Brasília também adianta sua linha. 6 minutinhos. Segundo tempo, 0-0. Tá aí a Bárbara. Tentou o passe na frente. Bola ficou de graça. Tentativa para Natane. Cortando a Luciana. A bola fica com o Real Brasília de novo. Briga por ali a Kellen. Bola passa pela Natane e fica de graça com a Petra. Maria Dias. Vem agora a equipe do Real Brasília. Huertas. De novo com Maria Dias. Na marcação da Mayara Vaz. Ultrapassou a linha divisória, jogou na frente. Bem no carrinho por ali a Nalon. Bola fica viva. Chegando pelo lado esquerdo, vem cruzamento da Vivi. No peito, no chão. Ficou tranquila para Chay.
Kellen. Volta, agora espera o time sair pro ataque. Vitorinha. Tem a Kellen, vai jogar na esquerda onde está Nalon. Uma dificuldade nesse segundo tempo de chegar perto do gol da Dida. O Botafogo vai tentando agora com duas atacantes. Vitorinha. Maiara Vaz. Passe na direita, hein? Passe na direita. Gabi e Tacaré. Vai pra cima, Gabi. Tentou um drible bem no carrinho, Vivi. E a Gabi vai atrás. Não desiste. E o Botafogo recupera essa bola com a Kellen. Na disputa, a bola sobra pra Kellen. Levou pra perna direita. Voltou com a Chay. Vai cruzar na área, olha o cruzamento no segundo pau, cortou Luciana, vamos ver essa sobra, é a do Botafogo de cabeça na frente, Gabi Tacaré bateu pro gol no cantinho, tava ali a Dida. Chegando o Botafogo de novo, do mesmo jeito do primeiro tempo, né? Pressionando a saída de bola, Ju. Exatamente, muito bom ver que agora a gente tem mais uma jogadora pra fazer isso, que é a Gabi. E esse chute dela foi bom, pena que foi muito fraco, né? A Dida que fez muitas defesas difíceis. No primeiro tempo, agora nessa bola ficou tranquila pra fazer a defesa, mas é esse Botafogo que a gente quer, pressionando a saída de bola e que siga assim até o final do jogo. Exatamente, tá aí de novo a Gabi Tacaré, muito participativa, passou por três, capotou e conseguiu a falta. Falta da Petra, ali no círculo central. Lembrando, o Botafogo vai ter 3 dias de descanso por conta dos últimos jogos, né? Um atrás do outro. E agora a data FIFA, o Botafogo só volta no dia 14 de abril a jogar pelo Campeonato Brasileiro. Vem lançamento na frente, passa, fica com a Dida. São Paulo e Botafogo, 15 horas em Cotia, lá em São Paulo. Vai saindo aí a Dida. Um abraço pro Rodrigo de Vitória, Espírito Santo, que tá aqui com a gente. Vem Botafogo de novo, Chay. Olha o cruzamento, é bom pra Natane, dominou Natane, escorregou a bola. Um abraço também pro Ricardinho, maravilhoso Ricardinho. Provavelmente vendo o jogo escondido no trabalho. Karen. Mais de 8 mil aparelhos conectados nessa transmissão. Muito obrigado a todos pelo carinho. Bola voltando. A Cante defendida pelas gloriosas. Gabi Tacaré. Acabou perdendo essa bola. Tentou por ali. Está congestionado o meio. Vem bola na frente. Bola que chega até a Ju Oliveira. Dali ao lado esquerdo. Onde está Keké. E vai na tabela. Vai tentando chegar também o Real Brasília. Bem, Kellen. Bem, Kellen. Ali, Maiara Vaz. Vamos ver esse lançamento da Maiara. Em profundidade. Bola procurando a Gabi Tacaré. Chegou primeiro por ali a Luciana, é lateral. Mais uma vez, uma tentativa de lançamento direto. E a bola era para Gabi Tacaré. Chegando aos 10 minutinhos. Segundo tempo, 0-0 o jogo. Pedindo movimentação por ali. A Bárbara tentou jogar na frente. Corta, Keké. Bola volta para o Botafogo. Mais um lateral. Bárbara. Devolução curtinha por ali. Tentou um lançamento na frente. Bola é boa. Vamos ver o cruzamento agora da Maiara. Acabou perdendo a bola. Fez bem a proteção a Keké por ali. Joga na frente a Vivi. Karen. Vitorinha. Fez a finta. Poderia ter voltado. Preferiu jogar para frente. Tentou o passe muito forte. E acabou devolvendo essa bola para a equipe do Botafogo. A gente tinha o outro lado, né? O nosso lado esquerdo. Totalmente livre, né? Ali. E a Vitorinha acabou não vendo, né? A marcação acabou apertando. Ela teve que dar esse chutão, né? Agora a bola voltou para a gente. Mas às vezes a gente vai precisar de um pouco mais de atenção e daquela comunicação dentro de campo, né? O gritar, o famoso, olha eu aqui, eu tô chamando, algo do tipo. Gostei do famoso, olha eu aqui. Ah, gostou? Ficou bom? Obrigada. Ficou ótimo. Já posso treinar isso. Porque às vezes a gente não vai ter a jogadora, óbvio, né? A Vitória não tinha olhos atrás da cabeça pra poder ver que o lado direito estava livre, o lado esquerdo estava livre, né? Mas a gente vai precisar dessa comunicação em campo. E olha a finta da Chay, sensacional. Vai-se embora, capitã. Jogando ao meio, dali pra Gabi Tacaré. Tem evolução, não foi boa. Bola fica de novo com o Real Brasília. E é tudo que o Real Brasília quer. É roubar essa bola no meio campo. Karen tentou matar a jogada, veio lá de trás a Kellen, caiu, pediu a falta, a árbitra não deu, vem-se embora o Real Brasília, a jogada é pelo lado direito, devolução na frente, olha o perigo, tá por ali a Lady Andrade,
Preferiu jogar mais à direita. Bola que chega com a Petra. O passe é bom. Olha o perigo, chute pra fora! E olha, foi sorte essa aí, hein? Porque tava sozinha a Keke na entrada da área, Ju. Deu bug do videogame. Elas literalmente pararam. E a jogadora do Real Brasília se mandou. Gente, não dá pra fazer isso. O Real Brasília já viu que vai ser praticamente impossível sair jogando. Tudo que eles querem é um contra-ataque, uma roubada de bola ali no meio, pra fazer esse tipo de jogada. É claro, o Real Brasília é uma equipe de qualidade, não é à toa que está desde 2020 no campeonato da A1. Apesar de não disputar sempre dos oito, né, pra cima, essa fase mata-mata, mas é uma equipe que, de uma certa forma, tá garantido nessa tradição da competição, e isso traz com ele experiência, né? Então, assim, a gente precisa ficar muito ligado com relação a isso, tomar muito cuidado, porque a gente também tem qualidade e a gente precisa fazer logo gol, se é o que a gente quer, é o nosso objetivo. A Gabi Takara entrou pra isso, inclusive, então vambora, mas tem que tomar cuidado na questão de marcação e recomposição. Aí, tá aí. Detalhe da Julinha, posse de bola pra equipe do Real Brasília na marca dos 13, segundo tempo. Domingo tem mais transmissão aqui na Botafogo TV. Botafogo e Boa Vista, segundo jogo da Taça Rio. Você acompanha em áudio Cadu Macri, Antônio Carlos, Rana Santos, Amanda, Ju, estarei nessa também. A gente espera aqui, abaixe o som da sua TV, aumente o da Botafogo TV. 18 horas e 30 minutos. Páscoa para você aqui com a Botafogo TV também. Lateral pelo lado esquerdo. Não quis saber de brincadeira, Bárbara. E o jogo vai dando aquela parada. Vivi Acosta. Acabou perdendo essa bola. Bola que volta para o Botafogo. Tentando muito a ligação direta do Botafogo, né, Ju? É, exatamente, né? Às vezes ver que o Real Brasília está aumentando essa marcação, vai ser um pouco mais difícil de infiltrar. E tentar aproveitar as jogadoras altas que a gente tem, né? A própria Kellen, a Karen, a Gabi Takara que entrou agora, a Natane. São jogadores pra gente aproveitar isso. Então, talvez seja interessante, né? Até poder mudar um pouco a estratégia do jogo, o estilo de jogo. Não quer dizer que é óbvio, né? A chance de dar um pouco mais errado é maior, né? Mas, quem sabe não assim, né? Vambora, tentar de outras formas. Insiste o Botafogo ali pelo lado direito. Corta a zaga. Ó. Temos aqui o nosso Botafogo. Um grande abraço pro nosso Botafogo, canal do nosso Botafogo. Júlio Gabiru, dupla incrível. Será 2-0, Ju. Amém, Deus, que assim a gente consiga. Torcendo por isso. Vem, Botafogo! Vem bola ali na frente. E é lateral pra equipe do Botafogo agora pela direita. Lateral já cobrado. Insiste o Botafogo, Kellen, foi-se embora, Kellen, quem sabe agora o cruzamento, é bom, quem sabe agora o chute em cima da zaga! Seria um golaço! Acordou, Ju! Cara, ia ser um golaço, a Gabi pegou totalmente de primeira, eu parei porque eu pensei que a bola poderia não sair. Poderia. Mas ela infelizmente saiu, mas a jogada começa com a Kelly, né? Que recebe um passe absurdo e ela dispara, né? Ela vê a Gabi totalmente livre, que, cara, eu não poderia nem falar que ela fez errado, ela fez totalmente certo. Seria um golaço. Maravilhoso. É claro que ela também tinha espaço pra parar a bola. Mas se eu falo pra ela não fazer esse gol, eu que tô errada. É verdade, o Botafogo vai tentando por ali com o Mayara Vaz. Vai ter que voltar tudo. Onde está a jogadora que é Nalon? Karen. Só para atualizar, Palmeiras segue 1-0 em cima do Grêmio. Exatamente, lá jogo. Lá tem 10 minutos de jogo. E o Palmeiras com uma jogadora a menos. Tá aí na telinha da Botafogo TV. O passe na frente para Natane. Conseguiu o escanteio. Escanteio é bom. Tá esquentando, hein? Tá esquentando. Escanteio ali pelo lado esquerdo. Bola que vai pingar na área. E a Mayara que vai cobrar. Tá por ali a Kellen. Levantou ali o braço direito a Mayara Vaz. Vem cruzamento na área. Vamos ver no segundo pau. Quem sobe, olha a Gabi. Passou por ela. Passou também pela Kellen. Insiste o Botafogo, hein?
Natani tentou cruzamento, pegou mal na bola, passou por trás do gol da Dida, apenas tiro de meta. Natani tentou por ali, a bola acabou passando por trás do gol. Tiro de meta que vai ser cobrado pela Dida, que fez uma defesa, que eu vou te falar uma coisa, se você chegou agora nesse segundo tempo, um chute de muito longe da Nalon no ângulo, e a Dida espalmou, melhor jogada da partida. Bola que volta lá atrás, jogando à esquerda. Vem por ali a Keké. Na verdade, quem está aí é a Pitch, mudando de lado com a Keké. Vai tocando de pé em pé, devolução da Huertas. Bola com a Lady Andrade. Está aí a camisa número 7. Olha o perigo, jogada atrás, passa por todo mundo. Se o Botafogo consegue sair, tem a Chay passando. O passo foi muito forte. Tava ali na frente a Gabi Tacaré. Tá aí a Maria, vem levando, jogando na frente, vai sair tiro de meta. Olha o grande Tarsilo Delfim, maravilhoso Tarsilo, tá com um canal novo agora, falando de da cultura inglesa, falando também do Botafogo. Um grande abraço aí, vai ter show da Chay. Não tamo tenho junto, dúvida Tarsilo. Disso, ela tá fazendo um show desde o primeiro tempo, que assim continue. Saudades, meu querido Tarsilo Delfim. Em lançamento, vamos ver se o Botafogo consegue agora. Vamos ver se o Tarsilo traz essa sorte que o Botafogo precisa. Essa energia boa. Se inscreva no canal, deixe seu like, é muito importante para o Botafogo TV. Maiara Vaz. Karen. Passe pelo lado direito, tentou de casquinha na Tani, para ninguém, apenas para Dida ficar com ela. Mais de 10 mil aparelhos conectados com a gente. Aí sensacional. Sim. Agora a gente tem que igualar o número de likes. 10 mil likes. Tá certo, tá certo. Seria importante, hein? Vambora, galera. Tá aí a Karen. Bola voltando até a Michelle. Passe de novo na direita. E tome lançamento. Sempre a tentativa agora é vir lá de trás e passar pelo meio. E vem de novo o Real Brasília, são 3 contra 3, passou como quis na primeira, Lady Andrade salvou por ali, vamos ver essa sobra, se safa o Botafogo, mas eram 3 contra 3 e um lançamento que o Botafogo devolveu a bola, é um segundo tempo um pouco pior, vamos ver se cala minha boca agora, vem a Dida, saiu mal, ninguém na sobra. É um Botafogo que piorou nesse segundo tempo, é impressão minha, Ju. Parece também, eu acho que a saída da Adriele diz muito por isso, né, ali no meio. Tá pouco povoado, né, digamos assim. Porque nessa saída, por exemplo, da Dida, se tivesse uma jogadora ali, era pra mandar pro gol, tava totalmente livre. Né, mas vambora, a gente tá falando de uma equipe do Botafogo que sempre se movimenta muito bem no campo, né. Então, talvez caiba mais uma substituição aí. É verdade. Vamos ver. A Kellen. Passe para a Natane. Devolve para a Kellen. Foi um pouquinho forte. Vamos ver se a Kellen chega. A Kellen tentou no carrinho. E a falta é para o Botafogo. Conseguiu achar por ali. E a Kellen, em mais uma partida muito participativa. Camisa número 25 vai ganhando seu espaço no elenco, Ju. Tá jogando demais, né? Não é à toa que ela brilhou muito contra o Palmeiras. O cartão amarelo é óbvio, claríssimo. Acertou a arbitragem. Se eu não me engano, foi pra Petra, camisa 30. Tá acho certo. Que foi isso, sim. E ela ficou bem na bronca ali, como se tipo, ah, eu fui na bola e tal, mas não foi não, amada. Falta ali pela intermediária. Falta pra equipe do Botafogo. É a Petra Cabreira. Falta é boa, hein? Falta é boa. Tá aí a Chay. Vamos ver se pelo alto a gente chega. Um golzinho seria muito bom para dar aquela acalmada, né? Para tirar essa tensão de primeira vitória. Maiara Vaz está pela esquerda da bola e a Chay pela direita. Vai ser autorizada. Maiara ou Chay?
Passou Maiara, é a Chay. Vamos ver no segundo pau, a bola é boa! Tira mais uma vez a Nayara. E agora não tem ninguém. A Lady Andrade tem todo o espaço do mundo, já passou ali pelo lado esquerdo. Bola que chega com a Huertas e o Botafogo briga com ela. Conseguiu bem por ali a Maiara recuperar essa bola. Tainá Maranhão faz o segundo gol do Palmeiras. Palmeiras 2, Grêmio 0. Com uma a menos e você, né? Pra você ver. Botafogo que vence. Vence tem o Palmeiras coisas que o futebol não fora se de casa explica. E perde pro Grêmio dentro de casa. Vai tocando bola, Botafogo. Passe ali pelo lado esquerdo é muito forte. Mais uma vez a Nayara agradece. É o meio campo nesse segundo tempo. Pouco existiu. Se não fosse pela Kellen por ali. A bola está passando muito pouco por ali. Está tentando ir direto para o ataque. De novo Nayara. E vem aí, camisa 20 do Botafogo. Luciana Gomes. Aí nossa uruguaia vem daqui a pouco então a camisa número 20. Provavelmente muito pelo que a Julinha estava falando. Tentar ocupar esse espaço no meio campo. E a Vitória ficou no chão. Vai saindo o Botafogo. Tentativa pelo alto ali na frente. Vai tentando a Natane. Acabou perdendo essa bola. A bola que tá viva. Lady Andrade. O Huertas e a Vitorinha ficou no chão naquele lance. É ela mesmo que vai sair. É, camisa 8, Vitorinha. Saindo para a entrada da Luciana Gomes, camisa 20. Uma boa jogadora. Uma das contratadas também do Botafogo para essa temporada. Ainda tô na esperança da Duda Basílio entrar hoje. Eu também. Também? Então também. Estamos sintonizados. Sempre. Espero que o Jorge Barcelos esteja nos ouvindo também. Mais uma jogadora da base, né? A Duda Basílio. Jogadora que vem fazendo uma temporada muito boa. E a base forte do futebol feminino. Ajudando bastante a equipe profissional. Uma rapidez esplêndida. Ano passado, o time chegou nas semifinais da Copa do Brasil. Aí saindo a Vitorinha. Que ficou um tempo fora, né, Ju? Ficou praticamente um ano fora, por conta de uma lesão séria, né? E voltou esse ano, teve a sua primeira partida contra o Flamengo na Copa Rio, né? Naquela partida que a gente venceu por 1-0 na Gávea. É uma boa jogadora. Claro, precisa de ritmo de jogo. A gente sempre vai entender isso. Não é qualquer jogadora que fica muito tempo parada, né? Quase perdendo uma temporada e volta jogando fino da bola ou algo do tipo. A Vitorinha tem muita qualidade, sempre mostrou isso, antes mesmo da lesão, só que precisa dessa minutagem. E agora vem de novo a equipe do Real Brasília, jogada pelo lado esquerdo, vamos ver essa sobra. Tá aí a Lady Andrade, bem, bem na marcação, vamos embora, Luciana Gomes já começou bem, passe na frente. Bola era pra Natane, e a equipe do Real Brasília agradece. Tem que aproveitar esses contra-ataques, porque é o momento que a equipe do Real Brasília se abre. Vivi. Passe ao lado esquerdo, tem impedimento marcado, impedimento da Pitch, que estava ali pelo lado esquerdo. Falta para a equipe do Botafogo, impedimento marcado por ali. A Karen jogando para Nalon. Saindo pela intermediária esquerda, defensiva, tocando de novo para Karen. Olha, quem tá fazendo falta aqui, Joel, o Bruno Gabriel. Não apareceu no chat até agora, estou preocupado. É verdade. O Bruno sempre tá aqui acompanhando a gente. Vamos ver agora, Gabi Itacaré. Tá na frente, vai tentar devolução para Natane. Natane de trivela, tentou pro meio. Chegou cortando a Luciana. Insiste o Botafogo. Tá aí a Luciana Gomes. Vem lançamento muito forte. É o último toque sempre, né, Ju? Sempre a questão do detalhe. Sempre. Desde o primeiro tempo. Claro, é uma partida totalmente diferente da do Grêmio, que a gente não fez um bom jogo. Hoje a gente faz um bom jogo, consegue controlar bem, domina a partida, só que sempre faltando detalhe. E a gente precisa caprichar, porque muitas das vezes esses gols podem fazer falta lá na frente. Exatamente, lateral posse de bola para a equipe do Botafogo. Lateral que vai ser cobrado por ali pela Bárbara.
jogando com a Luciana. Bom passe na frente, hein? Bom passe na frente. Vamos ver a Natane. Jogou na direita, vem cruzamento no segundo pau, fechadinho, subiu. Dida ficou com ela. O passe foi da Gabi Tacaré. Cruzamento da Bárbara, ficando com a goleira da equipe do Real Brasília. Aí o giro da Huertas. Veio lá da frente a Chay, ficou. Bonita jogada da Maria, foi levando, Chay recuperando. Recomeça o Botafogo, Luciana Gomes. Tinha Mayara Vaz. Tá aí a Nalon. Na direita com Karen. Tentou o lançamento na frente, acabou devolvendo essa bola. Recupera o Botafogo, Kellen. Vambora, Kellen, vambora. Adiantou demais. Parece algumas jogadoras cansadas do Botafogo. E a, gente, mudar de lado. E a gente viu o Jorge reclamando exatamente disso, né? Porque a Bárbara faz o toque pra Kellen e vai com você, Gabiru. É, porque vem a Maria. Que jogada é essa? Conseguiu levar, a jogada tá viva. Luciana saiu do carrinho. Karen salva a pátria do Botafogo. E tome contra-ataque, jogada na frente. Luciana pra Dida. O Botafogo me parece um pouco desencaixado nesse momento do jogo. E o Real Brasília tá chegando até com mais perigo e vem de novo. Tá aí a Leide Andrade, passe na esquerda, escorregou ali na frente a Ju Oliveira. Vamos ver o Botafogo agora. Se sair um gol, muda tudo. Kellen. Passe na direita. Vem levantamento da Bárbara do segundo pau, cortou a zaga. Aí Leide Andrade. Marcação ali da Luciana, bola que volta até a Luciana, zagueira da equipe do Real Brasília. Gira o jogo a Petra. Maria Dias. Tentativa de passe na frente. A bola é boa até a Ju Oliveira, na marcação da Nalon. Bem Nalon, bem Nalon. Bom saindo o Botafogo, Luciana Gomes. Passe para Mayara Vaz. Botafogo insistindo muito pela direita. Onde está a Kellen? Mudou de lado por ali. Vem-se embora. Ultrapassa a linha divisória do gramado. Foi-se embora. Kellen, passe é bom na direita. Bárbara está com ela. Pode cruzar o cruzamento. No segundo pau. Cortou mais uma vez Nayara. Ela não erra uma. Vamos ver se erra agora. Luciana Gomes. O cruzamento no segundo pau. Na trave! Quase vai dentro do gol o cruzamento da Luciana. Vamos ver se empolga agora. Chay de novo. Vai cruzar na área. O cruzamento é bom na frente. Natane tá com ela. Fez o giro. Jogou atrás. Insiste o Botafogo. Jogada mais atrás ainda. Na direita tem jogo. Na direita tem jogo. Foi muito forte. Bola que não sai. Tentou por ali a Gabi Tacaré. Vai conseguindo o lateral pro Botafogo. Quase. Na marca dos 30 minutos, o cruzamento da Luciana Gomes. E ela foi caindo. Só que a Dida tava lá, hein? É impressionante. Tô chocada. A Dida tava lá. Acho que vai ter uma mudança no Botafogo, se não me engano. Lateral posse de bola pra Bárbara. Aguardando. É. Ou pro Botafogo ou pro Real Brasília. A gente fica aí na expectativa. Lateral, vai entrar a Japa. Japa e Bruna. Ok. Camisa 10 do Botafogo e a camisa 2. Pediu, tá aí. Tá aí nossa camisa 10, Japa. Daqui a pouquinho a gente vai descobrir quem saiu, quem entrou. Julinha vai ficar de olho. Lateral já cobrado. Gabi Tacaré conseguiu bem o escanteio, hein? Foi bem a Gabi agora. Escanteio é pelo lado direito. Vamos ver se rolou essa substituição, porque a deveria ser a Bárbara sair, né? Se a Bruna vai entrar, não sei que dobre a lateral. É, pensei nisso também. Lá vem bola na área, Chay tá com ela.
Vai cruzar na área, Chay, autorizado. Olha o cruzamento fechadinho. Subiu Dida de soco. Bola tá viva. De novo o Chay. Na perna esquerda. Dali pra Mayara Vaz. Capricha Mayara, cruzamento na área. No toque de cabeça, Dida! Dida, mais uma vez. A bola ia no alto e ela foi lá e deu um tapinha nela. É mais um escanteio pro Botafogo. O momento é bom, Ju. O momento é ótimo, mas a Dida tá atrapalhando todos os nossos planos, né? O Real Brasília precisa agradecer muito pela goleira que tem. Agora levou a pior ali, que ela... Ela já tinha levado uma trombada no primeiro escanteio, né? E agora fez uma segunda, agora a gente vai ver o lance. E que passe da Mayara, né? Por foi muito pouco, foi a Kellen. Vambora. Quase, tá quase. Tá faltando detalhe, como disse a Maíra. Vambora. Saiu a Pitch Antolaine na equipe do Real Brasília. 18 Pitch saindo, 2 Laine em campo. Escanteio pro Botafogo. Vamos ver se pelo alto a gente consegue. A gente consegue ver ali no cantinho. É, o Jorge tá conversando com o Bruno, que é o preparador de goleiro. Eles bem revoltados ali com... Não sei se é pela questão da demora. Ele já deve ter ido até reclamar ali, ó, com o quarto árbitro. E aí a gente conta do Grêmio. É. Tem chance de empatar ainda, tá? Lembrando que o Palmeiras tem uma a menos. Mas a questão da... Eles estavam reclamando muito ali e... É nítido, né? Tipo assim, eu quero receber esse atendimento aí, eu entendo tudo mais, mas precisa correr ou a árbitra vai ter que dar nos acréscimos. É. Vamos ver, né? É raro a gente ver muito acréscimo no futebol feminino. Tá aí Chay de novo. Tá aí nossa capitã. Vem de perna esquerda. Cruzamento fechadinho, Dida. Tem que ser mais aberto, né? Porque a Dida, difícil. Tinha que ser mais pro meio da área, né? Tentar... Ah, agora... É, agora... Agora eu vou entender a revolta do Jorge e do Bruno aqui. Porque ela acabou de levantar, né? Cara, ela acabou de levantar. Os médicos acabaram de sair do campo, pô. Isso não existe. Aí de novo a Dida, que vai fazendo uma bela partida, diga-se de passagem. E ela meio que sente o tornozelo. Na primeira caída dela, ela já tinha botado a mão sentindo. Mas pelo visto não é nada, né? É uma famosa cera aí. E vamos ver se tem a troca agora na equipe do Botafogo, porque a Japa tava ali para entrar. E vai sair então a Bárbara para entrada da Bruna. Isso, e saiu a Kellen também, camisa 25, para entrada da Japa. Tá aí a Japa em campo, Botafogo fica com 2 meias de armação. Tá aí saindo a Dida, ficou só nessa aí, a gente perdeu uns 5 minutos de partida. É bizarro. É roubar essa bola aí, vambora. Luciana, sai de qualquer maneira e deu certo. Bola ficando por ali. Da Gabi Tacaré, jogando na direita. De calcanhar a tentativa da Kellen. Chegou a Karen, jogando ao meio. Luciana Gomes. Bola com a Bárbara. Saindo curtinho. Karen. Tentou o lançamento rasteirinho na frente. Bola voltou para a equipe do Real Brasília. Luciana Gomes. Sentiu ali a Luciana, hein? Só que a bola tá viva. Vem um chute de longe. Passa à direita da Michele. Apareceu com cãibra a Luciana. Só que ela tá numa posição, Ju. Se ela tiver cãibra, ela vai ter que sair. Porque se perde essa bola, não tem ninguém mais exatamente, ali. Exatamente, né? Ela é aquela ponte entre a defesa e o meio. E ela acabou de entrar, né? Eu espero que... É, não foi nada demais, graças a Deus. É uma posição perigosíssima que ela fez. Exatamente, fica. Eu não sei se ela acabou levando a pancada ali. Por favor, fica aí. Entrou bem, já arranjou. 14 mil aparelhos conectados. Cheguem deixando o like, que é muito importante para Botafogo TV. Muito obrigado a todos pelo carinho, pela audiência. Eu acho que não vai dar para Luciana não, hein? Acabou de entrar. Vem aí a Duda Basílio. É... Não era dessa maneira que eu queria que a Duda entrasse, né? Mas a gente vai desejar muito boa recuperação para Luciana Gomes. É uma jogadora de muita qualidade.
E é uma jogadora que a gente precisa muito ao longo da temporada. O Botafogo vai ter muitos jogos. Ainda tem Campeonato Carioca mais perto do final do ano, enfim. É, então, assim... Novo a Dida, né? Ô, Dida, trocar, vai embora, por favor. Não, acho que ela vai sair. Então não é possível, cara. É, e tem porque que trocar. Porque isso não existe, porque já tem 5 minutos parado o jogo. Eu não vou entender legal se ela não der 10 no mínimo de acréscimo. Já adiantando que a chance é muito pequena, mas tem que chegar alguém lá do Botafogo e conversar com a árbitra, né? Ela vai tirar a chuteira, ela a tirou Débora luva. Cecília. Ah, gente, que isso? É porque essa é a terceira vez que acontece, né? É a terceira vez. Se ela fizesse isso na primeira... Tudo bem. Ok. É, claro, qualquer jogador tem direito de sentir alguma coisa em campo. Mas dessa maneira fica complicado. Mas... voltando ao assunto da Duda, que entrou agora da Luciana, a Duda tem muita qualidade e a gente já queria ver ela no jogo até antes desse momento, né? Óbvio que a gente não queria ver ela entrando dessa maneira, no lugar de uma jogadora machucada que acabou de entrar. Torcer pra Luciana estar inteira para um próximo jogo contra o São Paulo, aproveitar que a gente vai ter esse período de data FIFA de recuperação para ela se recuperar. Acredito também que pode ter sido uma questão até mesmo da comissão técnica dos médicos falarem, não, vamos tirar ela agora, que é melhor do que ter uma lesão mais séria depois, se ela continuasse, enfim. Então fica a nossa torcida aí. Alguém do Botafogo foi reclamar, porque a árbitra tá falando assim, eu estou marcando, né? Botou a mão no relógio, falou que ela está de olho, ela está marcando. Provavelmente alguém foi reclamar. 10 minutos no mínimo, então. E aqui apareceu o Bruno Gabriel, justo. Ah, acho que agora vai, hein? Eu estava sentindo falta. Bruno, era você que faltava. Chai de capitã e ele atrasado. É brincadeira. A gente já teve mais amor do Bruno Gabriel aqui. Impressionante. Caramba. Mas agora sai porque você chegou. E olha, vai ter que dar muito, muito acréscimo, né? Foram 3 caídas seguidas da Dida. A Dida que tá fazendo uma baita partida. Se eu não partida. Me engano, ela caiu a primeira em 35. E agora Foi antes, né? Foi antes, então já tem 5 depois minutos, teve o escanteio, né? Depois... E a Nenê vem aí. Do Real Brasília. Tá certo, vai ter troca no Real Brasília também. Nenê, camisa 90. E saindo a camisa 7. Lady Andrade. Exatamente. E vem a 4 também. A Isabela Mello. 4 Isabela. Vendo o lugar. E sai a Huertas. É, camisa 19. Olha, só nesse tempo todo aí já foram 7 minutos. E vamos ver como é que vai ficar de acréscimo. Tem outro detalhe, né? Esfria o jogo. Esfria o jogo, Botafogo que vinha. E agora é o Real Brasília que vai chegando para ali. Jogada que volta lá atrás. Onde está a jogadora, que é a Vivi Acosta. Devolução ali na frente. Na marcação da Bruna. Foi bem a Bruna. A Karen que estava fazendo ali a proteção para a Bruna. Camisa número 4, Karen. Você que está chegando agora, compartilhe essa live. É muito importante para a gente. Curta essa transmissão. Muito obrigado pelo carinho, pela sua audiência. Eu sou o Gabiru. Vem comigo. Que dá jogo. Tá aí a Ju. Voltando bola ali atrás para Luciana. A bola volta para o Botafogo. Vamos ver agora se a gente pega esse contra-ataque. Duda Basílio jogando na esquerda. No giro da Japa. Passe para a Chay. Vem-se embora a Chay. Passe na frente. Bola para a Natane. Na marcação da Nayara. Natane puxou ali para trás. Passe da Japa. Maiara Vaz, 40 minutinhos, segundo tempo. 0-0 é o jogo. Vem a Japa de novo. Chay evitou a saída de bola. Acabou de entrar aí a Japa participando da partida. Duda Basílio. Passe para Maiara Vaz. Foi levando a Maiara, passou pela primeira, voltou jogada mais atrás. Vai tocando bola o Botafogo. Kellen vai jogar na área essa bola. Cruzamento no segundo pau. Cortou de cabeça. Por ali a Laine e a escanteio. Posse de bola do Botafogo. 41. Vem a Maiara Vaz para cobrar. Capricha, Maiara. Vai pingar a bola na área da goleira Dida.
camisa número 30, Maiara Vaz. E a torcida cantando muito. O momento seria perfeito. Ali a Maria Dias. Vem cruzamento fechadinho. Cortou a zaga. Vem o chute de longe, de longe, e longe passou. Apenas olhou a Dida. Tiro de meta. Obrigado pela linda audiência, sempre agradecendo a galera aqui na Botafogo TV. 42. Botafogo vai chegando a 5 pontos, mesmo número de pontos Real Brasília. Tiro de meta que está demorando a ser cobrado, para variar. Já não bastou. Gente, não é possível que ela não vai levar. Ah, pensei que ela é. E aí é que tava fazendo a cera. Olha o passe na frente, saiu lá de trás a Luciana, que bateu mal esse tiro de meta. Quase que o Botafogo roubou essa bola. Maiara evitou a saída de bola, vai ter que jogar de marcha ré. Isso que ela faz, jogando bola com Japa. Japa foi levando, tá aí a camisa número 10, devolução pra Maiara Vaz. Vai tocando bola a equipe do Botafogo, vai tentando chegar perto do gol da Dida. Tá aí a Japa, jogando bola mais atrás. Duda Basílio passou pela primeira. O passe à esquerda, de novo. O passe na frente é bom pra Chay. Capricha, Chay, cruzamento no segundo pau. Acabou passando por cima do gol da Dida. Era o momento de jogar essa bola pra área, acabou pegando mal a Chay, Ju. Exatamente, né? Tinha jogadoras algumas livres ali do Botafogo pra tentar uma jogada com mais perigo, né? E a Dida, mais uma vez, demorando pra bater o tiro. A senhora, a Débora Cecília, tá deixando também rolar, né? Tinha que rolar um cartão amarelo, isso sim. Bola que fica ali atrás, bem na proteção, Botafogo. E agora a Chay ficou no meio do caminho, a Maria Dias agradeceu, botou na direita, o passe em profundidade, essa bola vai pingar na área. Bola que volta com a Maria. Jogou curtinha, Laine, vem o chute em cima da zaga, sobra e é falta, hein? Pegou um braço na bola. E a falta é perigosa na marca dos 43, sinto algumas jogadoras cansadas de novo, Ju. É, eu também achei isso e... com o jogo esfriando também, com aquela paralisação toda, né, de 5 minutos parado, pode ter sido por isso também. Eu queria ver esse lance de novo, porque eu achei que o braço estava muito colado. Eu vi o movimento dela botando o braço colado ao corpo, não achei falta, era o que a gente não precisava nesse momento. É uma falta muito ruim, uma falta na direita, perigosíssima. Na marca dos 44, tá por ali a Vivi Acosta. Camisa meia dúzia, colombiana, Vivi tem a chance. Vivi de perna esquerda. 4 jogadores na barreira, autorizada na trave, olha a sobra. Bola que tá viva, olha o perigo, saiu, pegou a Michele. Bateu bem demais, a bola explodiu no travessão. Júlia quase foi de arrasta pra cima. Quando tem falta pro Botafogo, Júlia. Eu quase fui de arrasta pra cima, real. Eu fiquei em choque. Eu fiquei em choque com a bola na trave e com depois o que ia acontecer. Porque eu não vi a bola mais. Só depois que eu vi que ela tava nas mãos da Michelle, então eu fiquei tranquilo. Mas nesse momento de contra-ataque, o Botafogo precisa ser mais rápido. Eu sei que vocês estão cansadas, mas tem que ser mais rápido. E já recupera a equipe do Real Brasília. Mais 7 minutos. É, pouco, né? Não foi 10, mas foi mais do que 5. É, pelo menos. É o mínimo, né? Saindo a equipe do Real Brasília de novo, Botafogo tenta se recuperar essa bola, não consegue, era por ali a Luciana. Vem de novo pela esquerda, tentativa de passe na frente, Bruna chutou, bola ficou, parou por ali, sobrou com a Gabi Itacaré. Recomeça o jogo, Botafogo Japa. À direita com Bruna. De novo Japa, tentando passe por ali, vai voltar a bola com Gabi Itacaré. Tem 15 mil, vamos... Vamos caprichar no like aí, galera. Muito importante pra Botafogo TV. Você é adversário, você quem for, tá aqui. Ajuda aqui a transmissão da nova Botafogo TV. A conta do like não tá proporcional aí ao pessoal que tá vendo a transmissão, né? Então vamos lá. Tem 15 mil pessoas vendo. Na verdade, mais do que 15 mil. Estamos chegando a 4 mil likes agora. Vambora, dedo no like. Você que chegou agora, às vezes não percebeu, às vezes você não deu like, esqueceu. Então vamos agora. E vem de novo o chute da Ju. Subiu, saindo em tiro de meta. Ju Oliveira, camisa número 10. É uma carreira muito boa, foi destaque no Grêmio, vem em 2023 para o Real Brasília. 46 e 30.
Passamos aí da etapa regulamentar. Vamos até 52. Saindo com o Nalon, a equipe do Botafogo. Volta tudo lá atrás, onde está a arqueira Michele. Karen. Daí para Bruna. Vai tocando de pé em pé. Duda Basílio acabou perdendo essa bola. Foi chutar, acabou ficando para trás. Vem o Real Brasília de novo. Passe ao lado esquerdo, pode ser perigoso. Chute para fora. Era Nenê por ali. Dificuldade tremenda do Botafogo de sair jogando pelo meio campo. É um momento ruim da partida do Botafogo de novo. Tá aí o chute da Nenê à direita do gol da Michele. Nalon. Bom, deixando ela vai. Olha no passe ali ao lado esquerdo. Vamos ver se nesse finzinho do jogo a gente consegue alguma coisa. Vai tocando bola a equipe do Botafogo. Passe à direita. Tá ali no meio, na verdade, a Mayara. Jogou na frente. Bola pra Bruna. Tem espaço, Bruno. Cruzamento no segundo pau. É bom toque de cabeça. Subiu. Se deixa passar. Essa bola era boa e já tem jogadora do Real Brasília caída. E a árvore tá falando assim, levanta, levanta, Petra. Tinha a Kellen sozinha pra só dominar, ajeitar o melhor ângulo dela pra poder chutar. Aí caída a Petra e a árbitra provavelmente não vai dar mais tempo de partida. Se tá cansada, sai. Tá aí a Gabi Itacaré. E a Dida vai deixando ali a Luciana bater mais uma vez o tiro de meta. Temos mais 4 minutinhos de jogo. Bateu mal. Vamos ver se o Botafogo recupera, tem falta. Deixou o braço a Luciana. Falta em cima da Mayara Vaz. Deixou o braço, poderia rolar um cartão amarelo. Ela tá economizando. Ela deu, acho que foram 2, se eu não me engano, cartões no jogo. Econômica. Vamos ver daí. 48,50. O Botafogo tem mais uma chance. Tá aí a Nalon e tá a Chay. Tivemos um cartão amarelo na partida, né? Pra Petra. É, muito econômico. Será que vai de longe de novo a Nalon? Tá a Chay também. No primeiro tempo a Nalon bateu e bateu muito forte. Nalon autorizada! Bateu à esquerda da Dida. Que aquele primeiro chute foi muito difícil de pegar. Bate muito forte a saída de diagonal aí. E mais uma vez... A árbitra, se não der cartão amarelo nessa saída de bola, isso vai acontecer. E ela tá deixando rolar, né? Cara, é a Nayara. Não vou reclamar. Chay. Tentativa de passe na frente. Corta de qualquer maneira a zaga. Subiu de cabeça ali atrás a Nalon. Bola ficou pelo alto. Recupera a bola a equipe do Botafogo. Tem que jogar pra frente. Japa. Karen. De novo com Japa. 50 minutinhos, tem mais 2 minutos, vai tentar o Botafogo, Duda Basílio, passe à direita, era para Natane, primeiro que ela chegou bem por ali, na marcação Luciana, Bruna jogou para Natane de novo, passou pela Natane, tentativa ali por trás, chegou de qualquer maneira cortando a zaga, estamos chegando ao final, tem que acelerar, Bruna, cruzou mal demais e a bola saiu em tiro de meta. Vai terminar o jogo. Botafogo empatando, chegando a 5 pontos. Tá aí a Dida. E mais uma vez, já que a Débora Cecília não deu nenhum cartão amarelo nessa saída de bola, vai ficar perdendo tempo assim. Sai tocando bola a equipe do Real Brasília. E agora falta de ataque. Vai terminar o jogo mais 1 minutinho. Falta para a equipe do Real Brasília na marca dos 51. Vamos até 52. Vai dali a Isabela. Jogada na esquerda com a Vivi. Cruzando na área. O toque de cabeça para trás. Bola que está viva. Chegando ao lado esquerdo. Porque aqui é cruzamento. Tirou a zaga do Botafogo mais uma vez. Vamos ver se o último lancezinho com a Gabi Itacaré não conseguiu chegar nela. Vai terminar o jogo.
Insiste a equipe do Real Brasília, que quer. Veio lá de trás, vem bem na proteção, saindo o Botafogo. Bem Gabi, jogando pro meio. Último ataque, Duda Basílio. E o passe é bom, hein? E o passe é bom. 51 e 43. Bruna. Cruzou mal, a bola sobrou ainda. Tá viva a bola. Tenta o Botafogo. Passe na frente, no giro. Mais atrás. Pode pintar o chute em cima da zaga. Insiste o Botafogo. Tem duas jogadoras no chão e a juíza vai acabar. Tá aí a Maiara. 52. Vamos ver se a árbitra deu mais algum minuto. Era um bom momento, mas as pernas ficaram. A Maiara, que jogou uma barbaridade no primeiro tempo, tá com cãibra e tá chorando ali. A Maiara vai tentando esse último lance do jogo. E caída também tá a Petra. Um primeiro tempo muito bom, um segundo tempo ruim, né, Ju? É, muito abaixo do esperado. Algumas jogadoras cansaram, né? É, que seja um jogo... E, pelo visto, a Mara tá sentindo muito, né? Não sei se ela vai acabar o jogo, se ela vai dar mais algum minuto. É, torcer pra não ser nada sério, ser só cãibras mesmo. Mas a gente esperava ver um Botafogo no segundo tempo, que foi o primeiro, né? E mais efetivo. Não foi o que aconteceu. Infelizmente, a bola não entrou. O Real Brasília tem uma ótima goleira no gol, que isso também prejudicou a gente. Mas que seja uma partida que sirva de lição para a gente tirar esse tempo de data FIFA, para pensar e melhorar o que tem que ser feito, melhorado no caso, e não cometer os mesmos erros que a gente cometeu no jogo de hoje, para que o jogo de São Paulo seja ainda melhor e a gente vença, né, que é o mais importante. Botafogo lembrando muito o Botafogo de 2022, né, vencendo fora de casa, tendo dificuldade em casa. O jogo ela tá começou bem. E ela está continuando a partida. A lateral é do Botafogo, é, né? Não, ela tá falando isso. Ela tá pegando a bola ali. Lateral que vai ser cobrado pela Bruna. Duas bolas em campo. Quarto árbitro também em campo. E ela deu mais dois. Deu mais dois, então vamos... A nove. Então já chegamos a 54. Deve ser o último ataque. Deve ser o último ataque. Bruna. Tem que botar essa bola na área. É isso que a Karen faz. Vamos ver quem sobe de cabeça. Cortou a zaga mais uma vez. Recupera a bola o Botafogo, vai tentando com o Chay. Na esquerda tem jogo, é isso que ela faz. O passe foi bom, capricha. Vamos ver esse cruzamento agora. Jogada na área, opa! Opa, opa, opa! É falta pro Botafogo, podia ter sido dentro da área por muito pouco. Eu vi pouco. Dentro da área, tá? Botafogo tem uma chance ótima por ali. Provavelmente o último lance da partida. Foi falta em cima da Kellen, que há pouco tempo tava cansada. Como é que conseguiu já levantar? E foi fazendo essa jogada sensacional. A Kellen, que tem uma habilidade monstruosa. O Botafogo tem essa chance. Cara, eu vi dentro da área, tá, Gabiru? É, num jogo sem VAR, se ela tivesse um pouco mais longe... quem... Por que não, né? Bola vai pingar na área. O Botafogo tem essa chance. Tá ali a Duda Basílio, tá ali a Natane também. A Natane seria pra bater direto, né? Eu acho que a Natane tinha que ir pra área. Cala a boca, locutor. Cala a boca, narrador. Vamos ver a Duda. Olha o cruzamento. Subiu a zaga, cortando mais uma vez. Chay recupera. Vai cruzar na área, Chay. Vai ter que botar na esquerda. Karen, cruzamento de novo. Quem sobe? Toque de cabeça. Ela subiu e passou à esquerda da Dida. Vai terminar o jogo. As duas equipes chegam a 5 pontos. Foi, olha, bem foi fora. Bem fora, mas... Foi bem fora. Teve a chance o Botafogo nesse último lance. Tiro de meta aí. E vem lá de trás a Nayara. Termina o jogo. Empata o Botafogo. Chegando a 5 pontos. Mesmo número de pontos do Real Brasília. Um pouco decepcionante, Ju. É decepcionante, porque a gente esperava uma vitória em casa, né? Não, é uma equipe difícil, o Real Brasília, mas nós enfrentamos equipes mais qualificadas, mais difíceis, o próprio Palmeiras, e a gente conseguiu uma vitória grande fora de casa, né? Mas não é motivo de se desesperar ou algo do tipo, pelo amor de Deus. O Botafogo começa um campeonato bem dentro do seu cenário, são dois empates, uma vitória e uma derrota. O campeonato está só começando, tem muito jogo pela frente.
E acontece, né? É claro que a gente quer sempre a vitória em casa, né? É claro, vai tirar proveito de jogar com a sua torcida, jogar num campo onde a gente está acostumado, onde a gente treina todos os dias. Só que não é uma equipe fácil de se bater, o Real Brasília, que isso fica muito claro. É óbvio que o Botafogo teve as suas limitações, os seus erros, né? Os seus problemas de jogo ali. Que isso seja... Que o jogo de hoje sirva como uma lição, né? Pra gente poder melhorar nessa data FIFA. A gente vai ter um longo período de treinos de... É bom lembrar, né, Gabiru? Muitas das vezes os jogadores não têm um tempo de treino pra cada partida, porque os jogos acontecem quarta e final de semana. Sim, o último foi quinta, domingo e agora quinta de novo. É, então assim, são partidas apertadas, é igual masculino profissional. Então, às vezes o tempo que você tem é pra você recuperar uma jogadora, fazer aquele trabalho de recuperação e já tem um outro jogo. A data FIFA ajuda muito pra vir nesse tempo, pra você treinar pra um jogo, né? Você vai pegar seus melhores jogadores pra fazer isso. É, vai dar tempo de jogadoras que estão no DM voltarem, ou as que se machucaram hoje, vai dar até um tempo de ali, duas semanas, né, de se recuperarem e voltarem pro jogo contra o São Paulo. Então é isso, é sempre foco no próximo, não deu nesse, vamos pro próximo, é cabeça erguida, tem muita coisa pra acontecer. E claro, a gente já sabia que seria um campeonato difícil, né, e a gente tá caminhando pra se manter nele, que é o mais importante. Exatamente, você vai vendo aí a torcida saudando as gloriosas que voltam a campo só no dia 14, né? Agora 3 dias de folga, data FIFA, e no dia 14, e a gente fica no fim de jogo aí, o Palmeiras com uma menos, né? É um campeonato muito doido, né, Ju? Muito doido, né? O Grêmio ganhou aqui da gente, perde agora em casa pro Palmeiras com uma a mais em campo. Então, assim, é futebol, né? É, tem dias que o seu time vai estar muito bem, vai dar o seu melhor, aquilo que melhor você tem. Tem vezes que vai estar um pouco mais baixo, isso é natural. É, hoje a gente teve jogadores, não vi ninguém destoando no time do Botafogo, fazendo uma partida de baixa, pelo contrário. Mas é aquilo, a gente infelizmente ficou por uma goleira muito boa do outro lado, né? Então foi uma partida que teve... A Michelle mal trabalhou, o Real Brasília tiveram bolas, né, na área da Michelle de perigo, a gente pode contar nos dedos. A goleira do Real Brasília trabalhou muito e ficou muito, das vezes, lances paradas nela, né? Então... O time como um todo se comportou bem. É claro que é frustrante porque a gente queria a vitória e sabe da qualidade que esse time tem pra entregar uma vitória dentro de casa, pra conseguir essa vitória. Então os 3 pontos ficam com aquele... É um empate com gosto meio que amargo, né? Digamos assim. Mas é cabeça erguida e bola pra frente, porque tem muita coisa pra acontecer. Exatamente. O Real Brasília aqui subiu junto com o Botafogo. O time começou em 2019, subiu junto com o Botafogo e ficou. E no mesmo ano que subiu, né, Ju? A gente falou isso na transmissão. Já foi pro playoff da Série A, é um time muito difícil, tem 3 títulos dos campeonatos estaduais e se estabilizou na primeira divisão. Né? É, e é bom lembrar, né, em Brasília, por mais que o futebol masculino não seja tão forte, o feminino acaba sendo de mais tradição no estado, né, assim, é um time difícil, a gente viu isso em 2020 no Brasileiro A2, que não foi à toa que subiu. E se manteve, né? É um time de qualidade. Não tem jogadoras muito conhecidas no mercado. Só que, vou dar um exemplo, a própria Dida, né? Acho que muita gente que acompanhou hoje o jogo não conhecia, né? E você vê que, pô, é por ela e por muitas outras que jogam, que venceram até no último jogo que disputaram, estão mantendo a equipe na Série A1, né? E não é uma equipe, Gabiru, que passa sufoco na A1, né? Se classificou no seu primeiro ano, geralmente fica ali no meio da tabela, faz aquele campeonato tranquilo, sabe? Tipo, pra se manter. Se classificar, ótimo, o torcedor vai amar. E eu acho que é isso que a gente busca pro Botafogo, né? Subiu esse ano de novo, no caso, ano passado de novo, disputa esse ano, e a gente vai buscar se manter, sem rolar aquele perigo de, putz, vai cair de novo, aquele desespero, né, em final de campeonato. Eu acho que é esse caminho que a gente quer pro Botafogo, de se manter, ir buscando seu espaço, as suas conquistas diárias, né, degrau por degrau. Ninguém vai se tornar um time como o do Corinthians, por exemplo, que é uma referência hoje no cenário nacional hoje. Isso não acontece de noite para o dia, a gente está trabalhando para isso. Exatamente, a gente vai ouvir a Mayara Vaz, destaques do Botafogo aí no primeiro tempo, principalmente. Acredito que a gente fez um bom jogo, a gente tentou, a gente... Tocou bem a bola, só faltou finalizar mais lá no ataque. Infelizmente a gente não conseguiu, mas agora vai trabalhar e ver o que a gente está errando e consertar para voltar melhor.
Tá aí a Mayara Vaz, fez um baita primeiro tempo, né? Aliás, foi das jogadoras ali que mais se destacaram na partida. Mayara que já tá aqui há algum tempo. E realmente faltou chutar mais a gol, né, João? Faltou sim fazer esse Real Brasília sofrer um pouquinho mais, né? Eles fizeram a gente sofrer um pouquinho, pelo menos eu e o Gabiru, a gente sofreu aqui um tanto. Mas eu acho que é isso, a Mayara resumiu bem. Fizemos um bom jogo realmente, como um todo. O gol não veio, mas o empate, que também é importante. Em jogos como o Campeonato do Brasileiro Feminino, o importante muitas das vezes é pontuar. Né? E numa partida difícil como essa, o importante é que a gente conseguiu pelo menos um ponto. Claro que a vitória é que a gente queria, mas um ponto é melhor do que nada, né? Digamos Sim. assim. E assim a gente segue e é foco no próximo, que é a preparação continua aí para o jogo do São Paulo, que é o nosso próximo adversário, que vai ser um jogo difícil também. Exatamente, Ju, parabéns mais uma vez pelos Obrigada, comentários você também. E reportagens sensacionais. Até a próxima. Grande abraço para Bilula, para todos da Live Esporte, para o Morani, para Amanda, para todo mundo que participou dessa transmissão, para Pituca. Eu sou o Gabiru, galera. Muito obrigado pelo carinho, pela audiência sensacional dessa tarde. Domingo estaremos de volta com Botafogo e Boa Vista. Espero vocês. Até a próxima. Vem comigo que dá jogo. Fui! Carregamos no peito a estrela que está cravada na história do futebol mundial. Escolhidos a viver um amor que não se compara a nenhum outro. Um amor que participa das minhas escolhas e veste a camisa 7. Prioridade na compra de ingressos. Check-in gratuito para os jogos do Nilton Santos. Convidados com desconto. E até 20% off na Botafogo Store. Isso não é um programa de relacionamento. Isto é Camisa 7. Acesse camisa7.botafogo.com.br e faça parte dessa família. No mundo acelerado de hoje, tudo muda o tempo todo. Mas certas coisas são preto no branco. E não adianta, irmão. É tradição. Quem tem história não se leva pela moda. É gente de verdade. E seja onde for, uma coisa é certa. Eu tô sempre bem trajado. Um escudo que é uma estrela. Brilha, incendeia. Ah, você sabe, é diferente. Original do Rio de Janeiro, nasci pronto pra mostrar pro mundo inteiro que aqui é Botafogo. É o glorioso, mané.